Bom dia, Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 262. Depois de um longo hiato de um dia, porque o OBS aqui, que é o software que eu uso para fazer o stream, crashou. Mas crashou foi feio. Olha os bots no... Mano, eu mandei esses bots sair tudo. Eu tava testando um monte de bot. Eu mandei os bots sair, os bots não saíram, mano. Eu bani a API dos bots, porque eu não conseguia tirar os bots. Eu fui lá na Twitch, tirei pela API. E os bots estão aí ainda. O Streamlabs tá aí, o IceBot tá aí. Meu Deus, cara, os bots não saem mais. Caramba. Bem-vindos, galera. Bem-vindos. Eu queria deixar um salve pra galera que deixou o follow. 1940 Celso, Checkmate, Mate, Little Jack, Notcat, obrigado também pelo sub, viu? Otalito, Alan WGT e Pedro Bessa, obrigado pelo follow. Obrigado também, galera, que já tá aí logo cedo no auditório virtual aí do Bloco Verso, né? A galera chegou cedo. Edilson, bom dia. Rodrigo RCM já tá por aí. Crypto Ninjas Co, Thiago BTT, Dani Morales, já chegou quebrando, chamando os bots, tudo. André Julião, bom dia. Quem mais tá chegando aí? Nossa, esses bots, cara. Tô bem, Pedro Verso, tô bem, obrigado. Espero que seja tudo tranquilo por aí também. André Julião tá de férias. Será que muda a inscrição nos Estados Unidos? Eu não sei não, André Julião. Acho que não muda não. Eu não tenho ideia. Renan Ferreira, bom dia, bem-vindo aí. Lembrando, galera, que tá chegando aí jarra de café. Eu tô ligado, Brasilzão. 8 da manhã, logo cedo e tal, né? Importante. Jarra de café. Vai se chegando. Vai arrumando um lugarzinho aí no auditório virtual do Bloco Verso. E vambora que tem bastante assunto pra hoje. Aí, ontem eu faltei, né? Ontem eu tive um problema aí com o OBS. Mas lembrando, ó, batemos 450 inscritos. Sabe o que isso significa? Que sexta-feira, agora, não de agosto, de agora, dia 13. Não, dia 13 é hoje. Dia 15. 15 do 7, não 15 do 8. Dia 15 do 7, sexta-feira, faremos o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition para o sortudo membro do bloco que levar. Então, exclamação sorteio no chat, pegue o seu ticket, não deixe de pegar o ticket, eu venho avisando. Olha só, estamos inscritos no sorteio... Tem 61 inscritos no sorteio, de 360 pessoas, 370, né, mais de 370, então, de mais de 370 inscritos que passam aqui pelo programa e tal, só 61 pegaram ticket, ou seja, sorte de quem tá, já pegou, né, os caras vão deixar tudo pra última hora, não vão conseguir pegar o ticket, então não vacile, exclamação sorteio no chat. Pega o seu ticket pro sorteio, usa seus bloquitos, pega mais tickets para o sorteio, para os membros do bloco, é de grátis, é só pegar o ticket. Então, não vacile. Eu vou dar um jeito nesses bots tudo que estão aí sobrando, né? O IceBot avisando, resub. Obrigado, Renato. Obrigado pelo resub, 13 meses. Tamo junto, cara. Brigadão pelos 13 meses. Tamo junto. Então, peguem seus tickets. Vou falar de novo. Peguem seus tickets. Não vacilem. E vamos lá pro Paga Marreco de hoje. Que a gente ficou de ver... só voltando. Pera aí. Eu não faço a informação completa, né? Mas eu não sou membro do bloco. Posso me inscrever ainda pra pegar o ticket? Pode. É só se inscrever. Você pode utilizar seu Amazon Prime... gratuitamente para se inscrever aqui no programa. Ah, é só fazer sua inscrição com o Amazon Prime. O
Amazon Prime, esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso aí na Amazon a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções da Amazon. Ela permite que você se inscreva gratuitamente aqui no programa, aqui no canal, Edios TV na Twitch, e possa participar desses sorteios exclusivos para membros do bloco, como dessa Ledger Nano S Plus Genius Edition, edição limitada da Ledger. Foram produzidas apenas 10 mil, todas já foram vendidas. Não tem mais dessa Ledger no mercado. Você tem que dar sorte aí, né? Aqui a gente tem. É quem tem. Já é a 11ª Hardware Wallet que a gente sorteia. Já saíram duas dessa Nano S Plus Genesis Edition pro bloco. Deu mais três pra mandar. Mais três. Tá? Essa vai ser a terceira. Não vacilem. Não vacilem. Agora sim. No Paga Marreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação da Luna, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 4.769 bloquitos de 16 participantes. 38% achou que estaria positivo, 63% achou que estaria negativo. E aí? Como tá a sorte de vocês aí para farmar bloquitos? Derrufem os tambores e vamos ver em que pé que ficou a variação da Luna. 2%! Caraca, mano, a galera tá... Como que tá na semana? Cara, veio desabando daí de ontem pra hoje, 2%. Ô, mercado desgraçado, esse mercado cripto. 2,02%. Quem apostou em positivo se deu bem. Quem apostou em negativo se deu mal. Então, paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Quem deu sorte aí? Pessoal que tá chegando, Márcia, bom dia. Nak, bom dia também. O Elber já tá por aí. Bom dia. Temil, Junis TV, quem mais já chegou logo cedo? RJ, bom dia. Bom, pro RJ é boa tarde, né, RJ? Doutor Balotin já tá por aí também. Bom dia. André Juliano falou que nos Estados Unidos a Amazon Prime é outro login. E quando eu entro na live, só deixa eu pagar via Apple Account. Todos os comerciais na Twitch são americanos. Ah, entendi. Será que não é só por causa do IP, não? Ou é por causa da conta mesmo? Eu não sei como funciona. É verdade, eu só tenho uma conta na Amazon. Apesar que a conta que eu tenho na Amazon... eu uso a mesma conta na Amazon pra tudo. Eu uso a mesma conta pra... Tanto pra comprar aqui na Europa, quanto pra comprar... Nos Estados Unidos. Ah, sei lá. É, bom. Ontem foi aniversário da Dani? Parabéns, Dani. Parabéns. Muitos botes de vida pra você. Muitos botes de vida. Né? Tô ligado. Aí que são muitos patos, muitos botes. Ainda mais cidade do interior, né? Deve ter saído pra caçar, trouxe, né? Eu tô ligado. Então, parabéns, Dani. Parabéns. Vou fazer uma conta em cada região? Ah, eu sei lá, mano. É que é muito interior, né, Dani? É muito interior. No muito interior aí, eu tô ligado, né? Sai pra caçar pato. Pato selvagem, né? Pato de aniversário, pato selvagem. Já falou do Mt. Gox? Falei na live anterior, RJ. Inclusive, falei bastante da Mt. Gox na live anterior. Na live de... Antes de ontem, né? Que ontem não teve. Então, é na live diretamente anterior a esta. Comentei bastante sobre Mt. Gox e sobre as últimas notícias aí da distribuição dos caras. Eu andei conversando com o pessoal. Parece que não sai esse ano ainda. Eu conheço uma galera que tem Bitcoin lá preso na Mt. Gox. E eles falam assim, ah, cara, na boa, esse ano não sai não. Mas não sei, né? Não sei.
Conheço o cara também que já vendeu os Bitcoin, porque a trustee lá, ela saiu comprando. Quem tinha mais de 10 Bitcoins na Mt. Gox, os caras saíram fazendo proposta, né? E aí eles já tinham setado... Aí que tá, tem uma história meio estranha. Só voltando na Mt. Gox, tem uma história meio estranha na Mt. Gox, porque, assim, não é que, pelo que o pessoal tá falando, eles não vão liberar os Bitcoins pra galera. Eles já determinaram... No valor de 2018, parece, alguma coisa assim, o preço do Bitcoin, o preço em yuan. Tá tudo acontecendo lá no Japão. E parece que eles vão fazer o pagamento naquele valor em yuan que foi batido o martelo lá nas negociações dos caras. E aí, o Bitcoin vai ser liberado para trustee, caso seja, né? E parece que os caras já converteram o valor em yuan, alguma coisa assim. Eu não, cara, eu vou me inteirar direito dessa informação, porque a mídia tá falando uma coisa e a galera que tá com os bitcoins lá tá falando outra coisa, né? Inclusive teve gente, eles fecharam o valor do bitcoin na casa lá em yuan, mas estava na casa de 5 mil dólares o valor. E aí... Eles fizeram proposta para um pessoal e eu tenho um amigo que falou assim, ah, cara, quando chegou a mais ou menos 90% do valor que eles iam pagar, eu vendi. Os caras vieram com uma puta de uma proposta ruim, mas eu fui negociando e chegou lá, assim, quando chegou 90% do valor, que é o que tá acordado que eles pagariam lá em yuan, eles já... Já tá incluído dentro também, dentro da negociata lá toda, os Bitcoin Cash. Tava mais ou menos 5 mil dólares que eles pagaram, chegou a 90% lá e pagou e beleza. Se desfez o negócio, porque ele falou, cara, nem sei se vão recuperar mesmo esses Bitcoins. Então eu vendi pros caras. Mas tem gente também que eu conheço que não vendeu. Não vendeu e tá esperando sair. Assim, eu sei lá, cara. E os caras tão falando que parece que já foi batido o martelo no preço. Eu preciso pegar mais informações. Eu vou ler a documentação. Eu peguei o site onde estão os documentos da Mt. Gox. Inclusive, eu peguei a lista com todas as pessoas que se cadastraram para receber. Essa lista vazada. Criptomoeda. Tá? A lista de todo mundo. Bitcoin. Que galera é isso? Criptomoeda. Esse foi aprovado ou rejeitado. Essa lista aí já tá nas interwebs, já há uma porrada de tempo. Eu tava olhando a lista lá, são 23 mil pessoas. 23 mil pessoas que estão na lista. E eu tava tentando descobrir aí, mais ou menos, ter uma ideia, né? Se os caras estavam oferecendo comprar para quem tinha mais de 10 bitcoins na Mt. Gox, eu queria tentar inferir, mais ou menos, quantas pessoas poderiam ter fechado o contrato, entendeu? Para saber... Quanto Bitcoin, quanto esses caras já compraram do Bitcoin que vai vir o Bitcoin para a mão deles, que eles não vão precisar distribuir para as pessoas. E aí fica aquela pergunta, né, se a galera vai ser mão de alface ou não. Não dá para saber se a galera vai sair vendendo ou não. Então eu queria uma lista, então, sabemos que foram 23 mil pessoas total que se cadastraram, mas não são todas que foram aprovadas. Eu precisava, eu tô com o PDF... Tava depois tabular aquilo lá, separar quem tá rejeitado, pegar só quem foi aprovado. Quem foi aprovado são as pessoas que potencialmente receberiam alguma coisa. E eu tô tentando descobrir, provavelmente eu não vou achar, mas tô tentando descobrir lá nos mundos underground da vida, se eu consigo saber quem foram as pessoas que venderam os bitcoins. Não sei, né? Não sei, vamos ver. Tentando conseguir essa informação. Não é fácil. Tá, mas é isso. Em princípio, a informação dos caras que estão em negociação com os caras lá, parece que a empresa lá já bateu o martelo. Eles fecharam o preço do Bitcoin. Porque como começou essa treta, a treta é antiga, quando eles negociaram, falou, vamos fechar o preço do Bitcoin agora. Porque a gente vai pagar em yuan. E aí os caras... Iam fechar lá a parada e fecharam, né? No valor de não sei quantos mil yuans lá, que dava mais ou menos um pouquinho mais de 5 mil dólares. Então, um dos meus amigos vendeu na casa de 5K, outros estão segurando.
E eu tô. E os caras falam, cara, já tá batido o preço. Então, assim, se alguém for dropar esses bitcoins no mercado, é a trustee que vai pegar os bitcoins, ou que já até venderam os bitcoins e estão com ele em dinheiro. Aí vão devolver o dinheiro. E aí os caras falam, ah, mas a gente pode devolver também Bitcoin, Bitcoin Cash ou Yuan. Tá? Assim, então vários rolos. Mas tem um site da Mt. Gox. Eu não tô com o site aqui agora, mas tem um site da Mt. Gox que os caras têm todo o histórico de todas as. Todas as decisões. Né? Eles fizeram uma espécie de audiências, reuniões, assembleias, assembleias. É um site com todas as assembleias, com todas as discussões, todas as atas das discussões e tal. Isso, então é isso, Despa. É isso mesmo. Então eles vão dar dinheiro em espécie. Já foi batido o martelo. Olha lá, o Despa tá falando. É isso que o pessoal tá me falando. Da galera que tem. Que tá no processo lá da Mt. Gox. Eles estão dizendo que o preço já foi fechado e que a galera já bateu o preço. Já bateu o preço, que vão pagar em dinheiro. Mas aí saiu na notícia que a gente leu na segunda-feira. E eles iam pagar ou em Bitcoin, ou Bitcoin Cash, ou mesmo em Yuan. Mas a informação meio que contradiz. Não é que os Bitcoins vão ser desbloqueados e vão passar para a galera. Né? Eu fui conversar com o pessoal, eles falaram que não é bem assim, não. Já fecharam o valor. Um monte de gente já vendeu as contas. Eles estão vendendo a conta. Né? Para os caras. Estão negociando tal, e tal. Então, assim, eu não sei se esse Bitcoin vai parar no mercado, não, viu? Eu não sei se esse Bitcoin vai parar no mercado. Então, acho que é até uma boa, porque se a gente falar, se a gente lembrar, a MicroStrategy tem 129 mil Bitcoins e a Mt. Gox, lá, esse caso aí, tem 150 mil. Sendo que a wallet lá era de 200, né? E de repente ficou 150. Né? Eu tava lendo a timeline toda. Acharam uma wallet perdida do Carpelles de 200 mil Bitcoins. E aí conseguiram confiscar e falaram, vamos distribuir pra galera esses 200 mil bitcoins aqui. Mas aí não era 200 mil, aí virou 150. Ou seja, esses 25% desses bitcoins foram parar em algum lugar, se é que eles existiam, né? E aí os caras estão falando agora que vão, esses 150 mil que vai desbloquear. Mas é 150 mil bitcoins a 5 mil dólares. Ou seja, a trustee ficou com 150 mil bitcoins. Já tá pagando e vai pagar todo mundo a 5 mil dólares, vai ficar com o Bitcoin pra ela. Pô, mano, é muito jogo, não é? Isso é, se é isso que vai acontecer. Eu acho que a trustee tem menos chance de dumpar os Bitcoins do que deixar na mão da galera. Eu acho que na mão da galera direto, a galera sai dumpando. Vamos ver, vamos ver. Ah, o pessoal falando dos bots. Cara, tem um monte de bot aí, tá? Eu tentei tirar os bots, eu, pelo jeito não tive sucesso. Não tive sucesso. Tá. João Mino, bom dia. Cypherpunk tá por aí também. Olha os bots tretando, mano, pra ver quem fala primeiro. O Bom dia, IzBot ou o bot Batman. da Stream Elements? Pelo amor, cara. Ah, esses bots, mano, esses bots. Deixa, bom, depois eu vejo. Criptonheiro, obrigado aí pelos 13 meses. Bitburger, obrigado pelos 10 meses. Bem-vindos aí. Valeu aí. Obrigado pelo sub, viu? Junto. Block One tem 140k em Bitcoin. Os caras tem bastante, né? Pelo jeito. Bom, vamos lá para a pauta de hoje. Ó, na pauta de hoje a gente vai falar de governos reguladores e tem governo pra caramba. Eu vou tentar passar rápido pelas notícias porque tem muita notícia de governo. Notícias de mercado, tem novas notícias aí da Celsius. Tem novas notícias da Celsius. Tem notícias de crimes, tem notícias de uso de Bitcoin global, tem coisas do Ethereum, tem histórias de mais coisas de Three Arrows, tem coisas do Bitcoin, mineradoras texanas, tem Axie Infinity, tem sorteio de Satoshis no final da live. E lembrando, quem não pegou o ticket para o sorteio da Ledger Nano S Plus, pegue. Não vacile. Não vacile, vacilão. Tá? Sejam avisados. Sejam avisados. Vamos começar falando do Sri Lanka. Cara, a galera lá no Sri Lanka, eles estão meio pá com a política econômica
E parece que não tá boa lá por aquelas terras. Aí, os caras foram invadir casa do presidente. Tá mó zona lá. Mó zona. E aí, sabe o que o Sri Lanka faz? Emite uma nota falando assim, as criptomoedas não são reguladas. Elas não têm segurança nenhuma perto das moedas, da moeda aí do governo. Então, não vá para as criptomoedas porque não é jogo. Porque, obviamente, com a economia quebrada e a moeda do Sri Lanka implodindo, a galera foi para um porto seguro. Muito provavelmente, não falam qual criptomoeda ou quais, mas estão indo para o mercado de criptomoedas justamente para tentar fazer hedge frente à grana, à moeda deles, que tá uma porcaria, né? E aí o governo vai e manda uma nota, falando, não vai não, porque não é regulado, é super arriscado e tal. Cara, eu se tivesse lá, falava, oi meu amigo, com o dinheiro que vocês estão imprimindo aí, já não serve pra porcaria nenhuma, a economia tá tudo ferrada. E eu vou ficar olhando. Você tá maluco, governo? Cara, olha só em junho a inflação no Sri Lanka bateu 54%. E os bancos de lá aumentaram as taxas de juros para 15,5%. Ah, o doutor Balut, é verdade que eu queria estar em Porto Seguro. É legal também. Né? É legal. Porto Seguro é legal. É legal. Né? Então, ou eles vão pra Tether, ou eles vão pra Bitcoin. E, cara, eu sei que a coisa tá feia lá. Não é só lá, não. Vamos pra Califórnia. Na Califórnia, os reguladores começaram a investigar as empresas que fazem lending, porque eles estão falando assim, bom, se essa criptomoeda está rendendo juros, é security. Cara, vai dar muito pano para manga isso aí. Sistema que rende juros, que dá rendimento, renda passiva, não sei o quê. A galera vai pegar pesado, cara. Eu tô vendo as cenas dos próximos capítulos. O mercado vai ficar feio. Ó, falou em regulador, apareceu o SECBRL aí. Moeda Fiat é considerada security? Ela não rende, né? Ela faz o inverso de render, não é? Parece, o Cypherpunk, parece que se faz o inverso de render, ela não pode ser considerada security. Isso aqui, BRL, foi direto no NAC. Foi seca no NAC ali, ó. Então, se preparem. Os caras estão batendo um papo. Chamaram pra conversar. Aí, a BlockFi, Voyager e tal. Então, eles não estão incriminando ninguém. Eles estão só falando, a gente vai investigar aqui, porque assim, cara, a gente sabe que moeda não rende assim, né? Olha só o dólar. Olha, ele deve ter olhado e falado, olha o real. Vê se a moeda valoriza, né? Olha pro euro. Vê se moeda valoriza. Não é security. Security, bom, se não valoriza é security, se valoriza é, pelo jeito, né? Deve ser uma parada dessa. Nota de R$2 custa 50 centavos para ser impresso. Olha lá. O NAC tá investido em água de pato. Não pode falar que tá investindo. Falou que tá investindo, vai taxar o NAC. Ele tá colecionando água de pato. Tá colecionando. Fala que tá colecionando, NAC. Tá colecionando água de pato de diferentes... como que chama? Sommelier de água de pato. Tá, ele identifica as nuances e tal, e aí ele tem diferentes tipos aí. Né? A produtora de água de pato é a doutora Annie Morales.
É isso, é, vai pra coleção, vai pra coleção. Colecionável não tem erro. O Cypherpunk mandou ali, o Cash Security nunca é o ativo, mas como você coloca o ativo? Fatão. Se eu colocar a BRL em uma poupança de uma perspectiva contábil, o ativo da pessoa seria a promessa do banco devolver aquele dinheiro com mesmo com cripto? Ah, então, Cypherpunk, é que parece que tem uma história aí, parece que tem uma história, que os únicos que têm a permissão de fazer lending sem que seja considerado cripto, sem que seja considerado security, é o banco. Tem uma lenda aí na regulação que diz que se você é um banco, você é um banco, aí você pode emprestar sem caracterizar security. Se você não é um banco e você fizer lending, é security. É essa pegada. É essa pegada. A regulação tem uma parada dessa, tá? Que ela deixa muito claro. Se você é banco, você pode emprestar. Emprestar por juros. E aí não é security. Agora, se você não é banco e você fizer, aí é security. Cara, então, aí que tá. Se você emprestar o dinheiro por juros, é agiotagem. Agiotagem não pode no Brasil, né? Dizem que não pode, né? Dizem, eu nunca vi agiota. Você já viu agiota no Brasil? Diz, não sei, cara. Não existe isso aí. Então, assim, se você emprestar dinheiro pro seu amigo, se você não. Se for assim, ah, eu só empresto, mas não tem juros. Aí você pode. Se você emprestar e quiser juros de volta, aí é agiotagem. E a agiotagem não pode. Né? Se banco faz, como pode ser crime? É crime se não é o banco. É mais ou menos essa parada. Tem um lance na regulação. A gente já teve uma discussão dessa aqui no Morning Crypto. E a galera que manja mais aí das regulações e do mercado financeiro até trouxe aí qual é a regulação? Onde que isso tá, mais ou menos? O pessoal discutiu no chat isso aí. Opção de uma milha emprestada sem juros na amizade. Tem gente que faz. Empréstimo P2P, eu acho que tem um limite muito pequeno, viu, Cypherpunk? Tá na lei. A lei do empréstimo P2P, que inclusive foi regulamentada recentemente, é um limite muito pequeno. Muito pequeno. Mas muito pequeno. É assim, é ridículo. É ridículo que o cara pode devolver. É tipo a inflação mais alguma coisa, saca? É uma coisinha. Apesar que a inflação agora tá alta, né? Não, acho que não é nem inflação. Acho que é só uma taxinha aí que deve tá na lei também, mas é uma coisa ridícula de pequena. Abrir um banco então, né? O Agibank. Pois é, pode abrir um banco. Daqui a pouco já tem o WB Bank. É. Pois é. Então, dali, Califórnia, isso aí lá nos Estados Unidos, eles estão pegando pesado. Pode ter certeza que no Brasil a galera vai ter as mesmas ideias, viu? Galera no Brasil. E aí o G20, o Financial Stability Board. Lá do G20, resolveu criar uma, né, o que deveria ser para fazer a supervisão das atividades, das criptoatividades. Ou seja, como criar um regulador. Eles estão propondo a criação de um regulador em comum internacional para regular as criptoatividades. E aí eles vêm falando que os criptoativos, incluindo as stablecoins, estão crescendo. Que os mercados precisam de regulação por causa dos riscos. Não são eles o risco. Não é o Estado o risco. O risco é o mercado de criptoativos, né? Aí ele fala que os provedores de criptoativos, de serviços de criptoativos, precisam estar em compliance com os frameworks legais existentes, nas jurisdições que eles operam. Então tem uma. Tem um guia aqui falando, né? O G20 falando o que deveria ser
como eles imaginam que deveria ser, como isso deveria funcionar. Os caras não cansam. Eles não cansam. Diana Araújo, bom dia. Obrigado pelo follow, viu? Tamo junto, valeu pelo follow. Obrigadão. Então, olha só, tem um movimento de uns meses pra cá que a gente tá acompanhando. A gente tá vendo eles começarem a se coordenar pra não só cada país ter a sua regulação, e se é esperado cada país ter a sua regulação, mas que tem uma entidade global coordenando as regulações em diferentes jurisdições. A gente tá vendo esse movimento já, essas conversas estranhas acontecendo já faz alguns meses, desde o início desse ano, né? A gente começa a ver aqui Europa, América do Norte, a Latam, galera, tá pouco se lixando, né? Latam, eles querem só regular pra eles de forma que dê mais dinheiro pra eles só. Porque regulação Latam é só tipo, vem pra mim, né? Mas tá rolando esse movimento aí. E aí, nesses movimentos de board de estabilidade financeira global, do G20, dá aí seus pitacos de algumas páginas, o Tesouro americano fez um estudo intitulado Lightning Network, transformando o Bitcoin em dinheiro. Não é meme. Isso aqui foi feito, não foi o Tesouro, né? Foi o Federal Reserve nos Estados Unidos, junto com a Universidade de Bergen, desenvolveram um paper explicando, entendendo como funciona a Lightning Network e transformando o Bitcoin em dinheiro e mostrando como o Bitcoin pode funcionar e funciona como dinheiro. Deixa eu abrir uma outra página aqui, só para deixar o link, ó. QR Code está na tela com o link, vou abrir numa página à parte aqui para a gente poder voltar depois. Nassim Taleb não curtiu isso. É, Nassim Taleb tem as coisas dele, né? Olha só que interessante. Então, neste documento de quantas páginas? De 18 páginas. Com apêndice, como funciona, tudo. Eles vêm aqui desmistificando como funciona a Lightning Network. Welber, tô com problema com bots, cara. Já não era pra esse bot tá aí. Eu tentei tirar. Eu tentei mandar ele embora. Ele não quis ir. Terminando essa live, eu vou ter uma conversa com ele. Porque eu trouxe um bot novo pra fazer as apostas. Tem um bot novo pras apostas. E aí, com essa de trazer o bot novo pras apostas, eu testei um monte de bot. Testei um montão de bot. Bom, vamos voltar aqui, ó. Então, eles vêm aqui definindo né, o que o Bitcoin foi desenhado para servir como um tipo de dinheiro eletrônico peer-to-peer. Por causa dos meios de pagamento centralizados e tal. E aí eles vêm falar da Lightning Network, que é uma solução que permite aos usuários de Bitcoin fazerem pagamentos fora do blockchain, né? Que ao invés de inserir cada pagamento individualmente no blockchain, as pessoas podem abrir um canal, fazer pagamentos bilaterais, e uma vez completa esses pagamentos, fecha-se o canal e fica somente com o saldo final das negociações. E para fazer isso, precisa de duas transações no blockchain, né, que para abrir o canal e outra para fechar o canal. É, e com isso, você consegue alocar um recurso no canal, você negocia infinitamente a taxa zero. Se você abrir o canal como destino de onde você vai negociar, você faz a negociação a taxa zero, quantas você quiser, né? Ah, mas por que a gente paga, então, na Lightning Network? A gente paga na Lightning Network porque, como a gente muitas vezes não abre o canal diretamente com o destinatário, a gente usa nós, roteadores, que vão pela rede encontrando o caminho até o destinatário, ao invés de a gente ter um canal aberto diretamente com o destino,
Eles cobram. Aí cobra quanto? Pô, os caras cobram um satoshi, cara, pra fazer o roteamento. Três satoshis pra fazer o roteamento. Cobra caro. Mas cobra, tá? É nada, é muito pouco. É muito pouco. É muito pouco. O domador de bote não tá dando conta, é, o domador de bote tá com problema aí. Eu tive uma... Ontem, depois que eu consegui resolver o problema do OBS, eu testei muitos bots diferentes. Muitos. E alguns se recusaram a sair. Aí claramente se recusaram a deixar o canal. 3 satoshis, R$1.000, olha lá. R$1.000 ao contrário, né? R$1.000 ao contrário. Né? 0.00001. É, por aí, alguma coisa disso aí. Mas, cara, é muito legal sair um paper aí elaborado pelo Fed, descrevendo como funciona. Eles fazem um estudo bem completo aqui, viu? Fazem um estudo bem completo. Taxas. Uso da mempool, né, da adoção da Lightning Network e da Segwit. Cara, isso aqui é interessantíssimo. Interessantíssimo, ó. O que tem de transação na Lightning Network e a quantidade de transações acontecendo com Segwit, né, em fees e tal, e capacidade de canal. Eu acho bem interessante. A gente pode até dizer aqui que tá meio que estável, né? Número de transações da Lightning Network deu um pump aqui no ano passado, principal, não, ano 2019. Deu uma pampada aqui. Putz, não tem 2021, cara. Meu Deus, não tem 2021. 2021, isso aqui foi para a lua. Eu achando que aqui era 2021, é nada. 2021, isso aqui foi para a lua. Tá com dezenas de milhares de nós, com milhares de canais em aberto. A gente viu os gráficos aqui esses dias, né? Então tá aí, ó. Se vocês quiserem, o link tá na tela. Pistola esse QR Code aí, vê se o QR Code tá pegando. Tô vendo o link aqui, é um link tão grande do ID aqui que eu não sei se vai pegar o QR Code. A produção tá testando aqui pra ver se vai pegar esse QR Code. Pegou o link? Pegou. Para a produção pegou, então vai pegar para vocês. Beleza. Tá. Então, beleza. O paper é de junho de 2022, mas vem com dados de 2019. Pô, mano, 3 anos, cara. 3 anos. Olha o que aconteceu ano passado com a adoção da Lightning Network por causa da de El Salvador. Ou seja, os caras fazem os caras fazem um paper do Federal Reserve de Cleveland, fazem um paper com dados de 3 anos atrás, cara. Não dá, você vai fazer um paper com dados de uma semana. Mas vamos fazer assim, ó. É, um paper com dados do mercado de criptomoedas, de NFTs, mas pega só os dados até 2021. Ou melhor, pega só até 2020. Meu amigo, o que aconteceu em 2021 e o que aconteceu esse ano? Você deixar isso fora dos estudos é quase que uma heresia, né? Ah, tem aqui, ó, dados do crescimento do mercado de NFTs até 2020. Ó, cara, isso definitivamente não representa. Não representa. Mas que é interessante os caras fazerem um estudo, isso é interessante. Mas que é interessante é. Né? Vindo para a Europa, Banco Central francês anuncia a fase 2 aí do seu projeto do Euro Digital e vão começar a prototipar. Vão começar a colocar esse Euro Digital nas ruas. Nas ruas. E tem uma coisa que eles colocaram no projeto deles, é um blockchain privado, proprietário, é tudo deles, tá? Transparência zero, não espere ter transparência, não espere ter
rastreabilidade, auditabilidade, zero. Já tudo deles. Mas eles disseram o seguinte, que o blockchain deles vai ter um automated market maker para fazer o transações entre diferentes CBDCs. Eu juro para vocês, eu entendo o papel do automated market maker numa exchange descentralizada como a Uniswap, para mim é muito claro. Trabalhando aí arbitragem e tal. Agora, não faz muito sentido na minha cabeça um governo colocar um automated market maker na CBDC para fazer arbitragem entre diferentes CBDCs. Eu não sei, cara. Isso aqui não soa. Sabe quando não soa legal? Eu precisava de mais informações que não tem. O projeto não existe ainda. Tá? O projeto não existe. Ainda vão implementar. Dizem que talvez isso aí seja para 2023 e tal. Não tem essa informação. Não tá pronto. Mas eu gostaria muito de entender por que raios um governo quer criar um blockchain próprio para emitir uma CBDC europeia, né, um euro digital, que faça arbitragem. E o Banco Central tem... Cara, por quê? Por que o Banco Central está pensando em fazer arbitragem entre moedas? É papel do Banco Central isso? Eu não sei se é. Eu tenho minhas dúvidas. Eu leigo falando, eu não sei. Né? É papel do Banco Central já pensar em ter múltiplas moedas de diferentes países e ficar arbitrando entre elas dentro do próprio... Queria entender. Por isso que precisava de um paper. Não tem. Não tem paper, não tem protótipo, não tem porra nenhuma. Né? Só tem a fala. Que é um blockchain proprietário que sai para 2023 e que eles querem um automated market maker lá. Mas será que é automated market maker mesmo que eles querem? A questão é essa, eu não sei se faz sentido, porque assim, o automated market maker, ele aparece dentro de um contexto de DeFi porque faz sentido essa arbitragem, para você poder manter o valor da moeda estável. Agora, a CBDC ela já é estável na moeda do país. Ela já é estável, ela já é pegada, é naturalmente pegada, é a moeda do país em formato digital. Então, será que o que eles querem é um automated market maker? Será que os caras sabem o que é um automated market maker? Sei lá, cara. Peter Flag, bom dia, meu caro. Bem-vindo aí. Bem-vindo. Por isso que eu não sei, cara. Quando eles botam o termo de automated market maker, eu fico olhando e falo, cara, será que é? Chegou a Ledger. Boa, Peter. Boa, que legal. Ah, eu não vi. Vou olhar lá depois. Valeu. E a gente recebeu uma notificação aqui. A da Kim bateu aqui na Estônia já. E aí eu vou lá no correio hoje à tarde, no final da tarde, para ver se eu consigo retirar. Eles não disseram que eu posso retirar, né? Mas diz que tá lá, no correio. Aí eu vou lá tentar pegar de volta. Cara, é bizarro, cara. Eu não sei se os caras estão querendo falar automated market maker mesmo. Eu acho que isso aí não é... Bom, e sai outro relatório dizendo que agora o BIS quer trabalhar junto com os bancos centrais de diversos países para criarem em conjunto a CBDC para ter um design que tenha interoperabilidade entre elas. Então, assim, eu tô dizendo, cara, os caras, eles estão falando muito,
em trabalhar em conjunto. Os caras vão fazer alguma coisa, vai ter alguma entidade supervisora, sei lá como que vai chamar isso, para tentar guiar uma construção em conjunto. Aí os caras vão criar um consórcio de CBDC, no final das contas. Alguma coisa do gênero. Se a gente for pra China, cara, China, essa aqui foi tensa. A China bloqueou as contas bancárias de muitos clientes, de uma parcela boa da população. E aí eles bloquearam. Tipo, deu ruim lá. Deu ruim. Aí os bancos congelaram as contas dos clientes em abril. E disseram que fizeram isso porque eles estavam fazendo um upgrade nos sistemas. Né? E foram vários bancos, não foi só um banco. Foram vários bancos. Aí os caras foram lá e bloquearam as contas da população, né? Aí você fala, beleza, abriu. Ah, a gente vai fazer um upgrade aqui. Aí, cara, abriu. Passou abril, maio, conta bloqueada. Não terminou o upgrade. Maio, junho. Cadê o upgrade? Julho, tá lá, a galera com todos os recursos nos bancos, sem, absolutamente, sem dinheiro na China. Foram aproximadamente 400 mil pessoas afetadas. E aí, o que aconteceu? Aí foram olhar os bancos. Os bancos não têm o dinheiro. A galera, mano... Olha só, simplesmente bloquearam as contas da galera na China em abril, falando que era upgrade do sistema, não voltaram, e aí, agora, no meio de junho, não foi o governo que auditou não, tá? Foi a imprensa. Aí os caras foram ver a parada, 400 mil pessoas e o dinheiro sumiu, desapareceram, e os bancos continuam em silêncio. Eles falam que os bancos continuam em silêncio, assim como as autoridades. Cara, isso é uma coisa tão bizarra, isso é tão bizarro. Mas Cypherpunk, assim, não se rebela, porque, cara, é um tipo de governo muito diferente, bicho. É um tipo de governo muito diferente. O Estado é diferente, a relação das pessoas com o governo é muito diferente. A galera, o governo cancela as pessoas. Imagina você tá num governo e cancela as pessoas. Galera de Terras Brasilis, vamos criar um evento no Facebook para juntar geral e ir sacar o dinheiro para ver se tem mesmo. Isso aí, Juninho, só que me avisa aqui no Twitter, porque eu não tô no Facebook, tá? Aliás, eu tenho o Facebook, mas eu não tenho, eu não uso. Ó, o Macarini, cancela o CPF. Então, os caras lá cancelam o CPF, né? E, né, começou Covid, veio o médico falar as paradas lá. Cadê o médico? Sumiu o médico. Ah, não sei o que lá. Pô, entrou lá, pegou o cara, levou o cara pra detenção, né? Vocês estão ligados que eles estavam pegando a galera que tava com Covid e levando lá pros centros de tratamento de maneira forçada. E aí, se ficava bicho em casa, os caras iam matar os cachorros da galera. Então, detectou que tem Covid e removia de casa. Pegava os cachorros e matava. Porra, mano. Os caras estão de brincadeira, né? Então, assim, tem gente protestando, mas não é com aquela ênfase e tal, porque o governo, eles dão um jeitinho lá, né? Educar a população a não fazer movimentos de protesto. Ó, tá dando ruim em geral, Japão e Europa. Vocês viram, né, que o euro virou stablecoin do dólar, não é? O euro tá pegado no dólar agora, né? Cara, olha só, ó, o André Julião mandou uma linha aí que, cara,
É verdade, mas é triste pra caramba. Tá dando ruim geral, ruim geral. Japão, Europa. Cresce na moeda. China, corrida aos bancos. Galera, né? Banco bloqueando. Rússia, guerra. Sri Lanka, Equador, Gana, Egito, economia colapsando. Chile, Constituição nova. Mano, o bicho tá pegando, cara. Nena, aqui, ó. Se você for contra o governo na China, você só some. Só some, né? Bom dia, Fabilians. Bom dia. É, essa do euro foi boa, né? O euro tá pegado no dólar, tá? Stablecoin. E, cara, saiu um estudo, mostrando os países que mais estão cometendo. Eita, que deu aqui? Por que que deu ruim aqui? Ô, tá de sacanagem, mano. Caiu o site, pô. Eu trouxe o. Tá de sacanagem com a gente. Pera aí. Nossa, quebrou o WordPress. Ô, quem foi que quebrou o WordPress dos caras? Temos uma versão salva? Não temos, tá quebrado. Não vou conseguir trazer o relatório, cara. Pô, bom relatório legal. Mostrando o ranking dos países que mais estão cometendo crimes com criptomoedas ao redor do mundo. Pô, sério mesmo? Você não vai abrir? Não vai abrir. Nem se desligar. Abriu. Ah, tá. Já entendi. Tem que desligar pro site. Tem que desligar aqui o Brave Browser. Tem que desligar o Brave Browser aqui, os scripts. QR Code. Tá aí o QR Code. Ó. Eles fizeram então um relatório anual que a CoinCube faz, mostrando que a Coreia do Norte ela tá invicta em número de fraudes e total de fraudes em criptomoedas, tá? Golpes, roubos, hacks e tudo. E eles fazem uma coisa interessante aqui, que é a correlação do PIB do país e o quanto foi roubado de dinheiro em relação ao PIB. Quanto que a fraude que eles ocasionaram, né? Os hacks, os roubos, tudo. Quanto que isso é relativo ao PIB do próprio país. Então, olha só, a Coreia do Norte teve mais de 1 bilhão de mais de 1,5 bilhão de dólares em fraude. É, a gente viu só o hack do Axie Infinity e aí foi 600 mil mais 600 milhões, né? Os caras têm um PIB, né, pequeno, bilhões de dólares, né? 15 Aqui tem tá milhões, né? Então são 15 mil milhões. 15 bilhões. Quase 16 bi de PIB. Então isso representaria 10% do total do PIB dos caras. Então, cara, como o governo, como dizem, né? A gente não sabe e tal, mas é o que eu andam falando aí pelas ruas dos Twitters da vida. O governo norte-coreano estaria promovendo grupos hackers que roubariam os DeFi no mundo cripto e trariam o dinheiro para dentro da Coreia do Norte, visto que eles têm um pibinho, né? Visto que eles têm um pibinho. E os caras lá estão atuando muito fortemente. Os caras não estão de brincadeira, não, né? Ah, e tem Brasil nessa lista? É óbvio que tem Brasil nessa lista. Só que o Brasil está na posição 35, tá? Trouxeram o PIB aqui, tá? O número tá certo. 8 trilhões, 8 ponto alguma coisa trilhões, tá certo. Se você converter pro valor do dólar agora, vai dar isso mesmo, né? Mais o equivalente a 370 mil dólares em golpes, em fraude total. O Lazarus é de lá. O Lazarus é norte-coreano. O grupo que o Elber é líder. Não, o Elber é do grupo WB. Ó, o grupo WB nem conta aqui, ó.
Porque não é golpe, né? Porque não é golpe, vamos combinar, né? Dizem aí, né? Não sei. Não sei, não sei. Mas a galera, ó, então vamos ver no ranking aqui os cinco primeiros: Coreia do Norte, Estados Unidos, Rússia, China, UK, Reino Unido. E depois aí vem Japão, Hong Kong, Canadá, Ilhas Virgens Britânicas e outros, tá? E aí tem uma coisa interessante aqui também, a partir desses relatórios, eu tava pesquisando mais sobre Coreia do Norte, que eu achei. E cara, eu vou falar que... Olha lá, ó. O Elber nem mente, cara. Olha lá, WB400 é transparente. A sua segurança é o nosso conforto lá pro WB400. Não tem golpe aí. Não dá pra dizer que é golpe, né? Se, né, se o acordo tá claro desde o início, né? Ah, não tava sabendo. Não, como você não tava sabendo, cara? Eu falei isso o tempo todo. Tava aqui, ó, né? Bom, é voltando. O que que acontece? Eita, perdi a página certa. Peraí que eu vou achar. Eu me perdi aqui. Aqui, achei, achei. Já perdi o documento. Olha que interessante. Os norte-coreanos, eles estão fazendo, criaram um movimento profissional de fraudes de contas para que eles possam arrumar empregos e trabalharem em empresas globais. E obviamente, evadir as sanções. Olha só o que os caras estão fazendo. Um cara que é lá do governo da Coreia do Norte. Como que ele se infiltra? Ele compra uma conta de uma pessoa real ou falsifica documentos e cria uma conta se passando por outra pessoa, utilizando aí proxies, VPNs, documentos falsos e tal. Então ele se cadastra nas plataformas de emprego. Olha só os caras. De emprego remoto. Fazem, pegam trampo de freelancing. Fazem o trampo. Eles estão inclusive contratando pessoas para participar das reuniões de teleconferência. Então, tem reunião lá para fazer a parada. Tem uma pessoa que é paga, mano, para poder participar no call do Zoom no lugar dele. Aí ele pega, ele que desenvolve todo o trampo, e quem recebe o pagamento é o governo norte-coreano. No final das contas, meu amigo, olha o trampo dos caras. O que que os caras estão aprontando? Vou deixar o QR Code para vocês. Mas olha só o movimento. E com isso, os norte-coreanos, eles estão se infiltrando em grandes corporações, ganhando acesso, trabalhando como desenvolvedores, desenvolvedores em diversos projetos em grandes empresas e conseguindo informações, privadas, informações sensíveis, privilegiadas. Que aí eles vão passar sendo o governo, né, ou patrocinado pelo governo norte-coreano, eles vão passar essas informações para o governo que vai acabar fazendo outros tipos de ataque. Então, olha o que os caras estão fazendo. Você aí, empresa, startup, que está contratando, é que provavelmente uma startup não vai, esses caras não vão aplicar para um trampo numa startup que tá começando, né? Mas as empresas que estão contratando funcionário remoto, os caras, eles estão fraudando, contratando pessoas para se passar por eles, comprando documentos, comprando identidades. Quem executa o trampo são eles, no final das contas. A cara que aparece nos calls é outra pessoa que interage, ou são eles mesmos através de contas falsas. A empresa norte-americana acha que tá contratando um americaninho ou outra pessoa de outro lugar, porque às vezes tem uma pessoa para participar do call. Mas quem executa são os norte-coreanos e a informação toda fica pros caras.
Ó, o M237WA. Cadê o James Bond? Se aposentou, deu ruim pro mundo. Pois é, né? Pois é. Olha só. Não saiu mais filme novo do Batman. E não saiu mais novo James Bond. O que aconteceu com o mundo? Vamos combinar? O cara é tipo um laranja infiltrado, Junis. Eles contratam uma pessoa só pra participar da pra fazer os cadastros e passar os documentos. E tem gente que recebe dinheiro pra isso. Aí o cara fica como laranja e a informação toda, o trampo e os acessos vai tudo pra Coreia do Norte. Ah, é então, mas o Rakaz, porra, o Rakaz. Vamos combinar que o Batman não é um vampiro que tem brilhinho, né? Vamos combinar, não é um vampiro que brilha no escuro. Não é o Batman, né? Não é, cara. É por isso. Esse é um dos sinais, Rakaz. Esse é um dos sinais. O Batman é diferente. O Batman é bruto, né, mano? Vamos combinar? Esse é um dos sinais aí de que o mundo não anda dando bom. Giovanni LR, obrigado aí pelos 12 meses. Tamo junto. Valeu. Então, você tá contratando. Imagina, cara. Imagina que loucura. A Coreia do Norte infiltrada dentro da IBM, dentro da Microsoft, dentro da Oracle, dentro, sei lá, cara, das grandes empresas de auditoria. Tá todo mundo contratando remoto. Época de Covid, todo mundo contratando remoto. E aí você nem sabe, não vai nem conseguir descobrir, cara, que tem um norte-coreano na tua equipe. Pegando informação para entregar para o governo. Implementando malware, backdoors nos projetos. Porra, mano, vou te contar, hein? Os caras tão que tão. E hackeando meio mundo. Bom, também tem outra, né? Olha só, falei de startup. Talvez não na sua startup ou na minha startup. Mas numa startup aí. Numa exchange descentralizada desse mundo cripto, você duvida que os caras vão... O cara tá procurando bom desenvolvedor. É, vem um cara com um currículo lá impecável. Entende tudo do sistema. Na verdade, o cara é o proxy, né? A galera contrata, aí os norte-coreanos, tudo tem acesso às partes sensíveis do sistema... Aí os caras vêm e hackeiam, aí fala, ei, mas teve ajuda interna. Pô, mano, a ajuda interna eram eles. De acordo com esse esquema aqui que a galera tá mostrando, talvez não seja um funcionário insatisfeito. Talvez eles tenham sido contratados pra hackear o sistema quando o sistema tivesse, né? Eles foram contratados já com o intuito de ter um infiltrado. É diferente de você fazer engenharia social e persuadir alguém da empresa. Esse é um tipo de engenharia social onde você vai se infiltrar na empresa, trabalhar como infiltrado até que ganhe escala e aí é passada informação interna para o grupo hacker que vai fazer o resto do trampo. Muitas vezes precisa ter conhecimento da estrutura interna dos sistemas. E como que descobre? Como que descobrem? Vai vendo. E continua a treta. Aqui, ó, saiu na Reuters que independente... Assim, ó, por exemplo, os Estados Unidos têm diversas sanções... Há diversos países, né? Então, você sabe que lá por causa da OFAC, o FATF, por exemplo, se tem sanções contra a Rússia, você não pode vender uma bala jujuba, bala juquinha. Pode ser uma bala juquinha. Não pode vender uma bala juquinha
Pra um russo. Né? Você não pode mandar uma bala juquinha pra um russo. Aí, a Binance, o que que ela faz? Como a Binance tá em diversas jurisdições, mano, a Binance, embora, né, tenha sanções americanas, a Binance continua, por exemplo, permitindo que iranianos façam trade lá dentro. E aí os caras, na hora que foram pegar a Binance falou, não, mas a Binance US não deixa fazer os caras acessarem a conta. Eles estão acessando aqui pelas contas da Binance, que não ficam nos Estados Unidos, que não tá sob as sanções. E aí os caras deram, mano, deram um balão. Ó, aqui, ó. A Binance, o lugar, a empresa da Binance, que está sendo usada para prover serviço para os iranianos que estão sancionados pelos Estados Unidos e não poderia, a empresa está nas Ilhas Caimã. Estão lá em Cayman. Aí os caras viraram e falaram, mas cara, eles estão acessando a Binance que está em Cayman. O CNPJ de onde eles estão acessando está em Cayman, não está sob essa regulação aqui. Eles não têm que seguir a mesma. Mano, a Binance, os caras. Os caras, eles são ensaboados, cara. Não tem empresa mais ensaboada, é mais liso que peixe ensaboado, velho. É mais liso que peixe ensaboado. Cara, ninguém consegue dobrar a Binance. O CZ é um gênio. Vamos combinar? E os caras falam, não! Binance US é Binance US. Os iranianos não acessam Binance US. Mas, ué. Esse CNPJ aqui é nas Ilhas Caimã, cara. Não me enche o saco. Better call Binance. Pois é. Somebody love, né, Renan? Cara, os caras estão. A Binance, mano. Os caras não brincam em serviço. Não brincam em serviço. E nessa brincadeira, os caras estão lá. Vamos ver o que os Estados Unidos vai aprontar aí pra cima da Binance, Binance né? é uma mistura de gato com quiabo, se não pula, escorrega. Boa! Boa, essa foi boa. Essa foi boa. Essa foi muito boa, Dom Diego. Foi muito boa, muito boa. Mas vamos falar de coisa interessante. No Brasil, a PicPay vai lançar uma exchange e uma stablecoin. Vejam vocês. Ah, então eles estavam trabalhando com Paxful, já tinha. Eles já trabalhavam com Paxful. Com a Paxos, né? É o SDP da Paxos, a stablecoin. E disseram aí que vão lançar uma exchange e vão lançar uma stablecoin própria. Vamos combinar que a PicPay tem cliente, hein? Vamos combinar que a PicPay tem cliente. Meu amigo, os caras podem expandir o número de usuários do dia para noite com uma brincadeira dessa. É, porra. Então tá aí a notícia, tá aí a notícia. Tem algum usuário de PicPay aí no chat? Eu não tenho conta lá. Já é uma mobile wallet, né? A primeira no BR, eu acho. Cypherpunk colocou, mandou ali. Usou muito no passado. Cara, os caras, ó. Eu conheço muita gente que usa. Eu não uso. Né? Mas é que, pô, a PicPay, cara, uma galera usa PicPay no Brasil. Ó, até de menor pode ter um banco. Basta ter um e-mail, né, Despa? Meu amigo, se virar exchange de verdade, não exchange de mentirinha tipo Nubank, né? Nubank, vamos combinar, uma exchange de mentirinha que eles, né? Vamos fazer uma exchange decente. Com o lançamento de uma stablecoin? Porra! Porra! Eu acho que isso pode. A gestão da PicPay é zoada. Eu concordo, Virgo. Startup, né? Não tem conceito de startup? Qual empresa que tem essa cultura startup que não tem uma gestão zoada? O Pix concorre com o PicPay. Pois é. É.
É, mano, vai ser interessante. Isso, eu quero acompanhar isso aqui. Me parece que é uma coisa que pode fazer barulho no mercado brasileiro, né? Ah, mas pô, o mercado brasileiro será que é tão grande assim? Olha só. Ah! A ONU, as United Nations, né? Os caras criaram um documento. Olha que interessante esse documento. Vou colocar o QR Code na tela para vocês. Saiu agora no final de junho. Que eu tava procurando, quando eu vi essa notícia, eu falei, qual será o número real de pessoas que estão utilizando criptomoedas no Brasil, né? Será que tem esse número real? Porque a gente sabe que exchanges, tipo, vai, mercado Bitcoin, pelos números que eles colocam no site deles e tal, e as outras exchanges, seria um número entre 3 a 5%, né? Mas a gente sabe que muita gente que fala que tem criptomoeda no Brasil teve criptomoeda, mas através de golpito. Teve acesso à criptomoeda, mas foi através de pirâmide, foi através de esquemas estranhos, né? Foi através de coisas bizarras. Então, ele nunca teve como. Ele fala, ele acha que tem criptomoeda. Muita gente no Brasil acha que tem criptomoeda, mas na verdade não tem. Né, o cara tem uma ilusão lá, tem um sonho de que tem criptomoeda, mas nunca teve. E aí, um probleminha com o meu volume. Pronto. Eu achei esse documento que saiu em junho, porque a gente já tinha discutido aqui. Eu tô engasgado. Peraí. A gente tinha visto já aquela história do estoniano aqui, que tem a ilha aí no Brasil e tal, e ele tinha vindo com um número de 10%. Eu fui atrás do número do 10%, mostrei que, cara, é impossível ter 10%, isso foi baseado num relatório que não tem fonte, que foi feito lá em Singapura, aí blá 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 blá. Então, essa informação de 10% da população brasileira tendo criptomoedas é muito difícil de engolir. De 3 a 5% é mais fácil. É mais factível. É mais factível. Mas a gente tem que considerar que grande parte dessa galera teve acesso à criptomoeda através de esquemas Ponzi, através de golpes. Então a ONU fez um estudo e levantou aqui o percentual de pessoas que teriam acesso às criptomoedas dentro das 20 maiores economias em 2021. Então, olha lá, Ucrânia. 12% da população. Tem Brasil na lista? Tem. Menos de 5% da população. Se a gente considerar, né, na real, que pessoa que tem conta em exchange, beleza. Se for 3%, teve contato com criptomoeda em exchange, não teve a criptomoeda com ela, tal. Tá, se a gente for contar mesmo quem tem a wallet e faz a autocustódia, é menos de 1%. A gente sabe, né? É uma vergonha, uma vergonha. Mas eu acho que abaixo, quase 5%, na casa dos 5%, eu acho que é mais factível. Me parece ser mais factível. O Weber falou que tinha 2,5% em 2019, se não estiver enganado. E aí, olha só, como chegaram como chegaram? Como chegou o Covid? Aí no ano 2019, 2020, boom, NFTs. A galera ficando em casa, sem ter o que fazer, brincando de aposta no cassinão das cripto. Eu acredito que tenha chego a próximo de 5% por causa do Covid. Eu acho bem factível. Eu acho bem factível. Tá nessa casa aqui. Vamos ver os números. Federação Russa, 11,9%. Venezuela, 10,3%. Singapura, 9%. Quênia, 8,5%. Estados Unidos, 8,3%. Índia, 7,3%. África do Sul, 7,1%. Nigéria, 6,3%. Colômbia, 6,1%. Vietnã, 6,1%. Nossa, eu nunca vi Vietnã escrito separado assim. Eu nem sabia que. Tailândia, 5,2%.
Reino Unido 5.0, Brasil 4.9, Paquistão 4.1, Filipinas 4, República da Coreia, deve ser Coreia do Sul, 3.8, Peru 3.7, Bielorrússia 3.7 e Austrália 3.4. Eu acho que ok. Então tá aí o relatório, se perguntarem para vocês: ah, mas quantas pessoas no Brasil usam criptomoedas? Eu acho que esse relatório aqui, ele pode tá o mais próximo possível da realidade. Óbvio que a gente desconta internamente, né? Porque se eles andaram pesquisando aí... Aí a galera, eu tenho criptomoeda, mas cara, o cara investia na, sei lá, OneCoin. Investia naquela que era MMM. Investia na Mineworld. Investia nas, né? Aí o cara nunca teve acesso, nunca encostou a mão na criptomoeda dele, né? Nem acessar exchange o cara acessava, o cara só achava que tinha, né? Aí, olha só, então interessante, tá aí um relatório com os números interessantes aí. Bom, notícias. Aqui vamos para mercado, né? Mercado agora, deixando governos, pessoas, tal. Apesar que do Brasil tem notícias interessantes, né? PicPay lançando exchange e stablecoin e chegar a 5% de todos os brasileiros com contato com criptomoeda, eu acho factível, principalmente depois de Covid. Números interessantes aí, tá? Tem a fonte aí para comprovar, né? Agora tem que fazer trabalho sério de educação, né, André Julião? Concordo. Meu papel aqui é criar os caras que vão fazer isso, né? Só tô dando a faísca, né? De repente vem algum ser iluminado aí, muito inteligente, muito esperto aí, monta a Universidade Livre Santiago Nakamoto, bota isso de pé, né? Educação massiva da galera para não cair em pirâmide e fazer direito com criptomoeda. Pô, pode dar bom. E vamos combinar que, né, potencial brasileiro é gigantesco. Bom, Helium Network. Helium Network é um blockchain onde você adquire ou você monta uma espécie de hotspot, bota na tua janela. Tá? É uma rede Wi-Fi, os caras estão criando uma rede Wi-Fi global que as pessoas, para rodarem os hotspots e aumentarem a abrangência da rede, essas pessoas são recompensadas com criptomoeda. Deu um problema no consenso, quebrou um consenso. Ao invés deles fazerem um rollback para um bloco anterior, os caras fizeram o seguinte, a primeira que eu vejo que fez isso, assim, publicamente, né, que veio uma notícia de um blockchain já com um certo tamanho. Normalmente eles falam, putz, quebrou esse bloco. O que que faz? Faz um rollback, tantos blocos para trás, e solta daquele bloco de novo, desfaz tudo. Beleza. Nesse caso eles fizeram diferente. Quebrou no bloco, número, tem o número do bloco? Quebrou no bloco, 1.435.692, ao invés de voltar para o 691, eles entraram num acordo e fizeram um roll forward. É isso, Cyberpunk, um roll forward, né? Não fizeram um rollback, fizeram um roll forward. E colocou todo mundo para se conectar no bloco da frente. E aquele bloco que deu problema? Ah, dane-se, finge que não aconteceu. Esquece ele. Esquece, não tá validando? Ah, deixa quieto aí. Não olha pra ele, não. Deixa pra lá. Porque quem olha pra passado é museu, né? A gente é do futuro, a gente só olha pra frente. Então seta todos os validadores que o bloco da frente é o bloco que vocês têm que olhar. E aí, seguiram dali pra frente tudo certo. Cara, bugzinho bobo, ao invés de voltar para trás, corrigir, para passar e você ter a sequência de blocos funcionando corretamente no blockchain, não. Você vai lá no código do software cliente e fala assim, se o bloco for
O 692, 1.435.692, ignora. Pula pro próximo. Finge que ele não existe. E aí os caras fizeram uma atualização de software e ignoraram a existência de um bloco final 692 e continuou dali pra frente e beleza. Né? Pra que corrigir? Client-side, é óbvio. Client-side. O problema foi nos validadores. Eles falaram que fizeram um upgrade lá no software. E essa versão 1.12.3, né? Que seria para ser utilizada aí numa rede 5G e tal. Deu um problema. Aí os validadores ficaram fora do ar. Olha só. Os validadores ficaram fora do ar. Que teve um problema no AWS, numa atualização de software que era para funcionar no 5G. Os validadores ficaram fora do ar, não conseguiam ter consenso para validar o bloco 692. E aí, para resolver, não é porque as máquinas voltaram a funcionar que voltou tudo certo, não. Fizeram uma atualização no código para ignorar esse bloco, fingir que ele não existiu na história. E começa dali para frente. Cara, eu não sei, eu tenho a impressão que não é assim o jeito certo de você resolver um problema num software. Teve cancelamento social de um bloco, né? O bloco foi cancelado. Pois é. O Cypherpunk colocou, se tivessem propagado um bloco, meio que cancelando as transações do bloco anterior, não. Você não propaga um bloco novo, Cypherpunk. Faz um rollback. Ao invés de você ter que alterar o cliente para ignorar aquele bloco por algum motivo, você volta uns blocos para trás e fala assim, ó, galera, faz assim, ó. Todo mundo, vamos conversar aqui. Vamos voltar 4 blocos, 5 blocos, 10 blocos. As transações que aconteceram, descarta, como se nunca tivesse acontecido, paciência. Mas vai dali adiante. Mas não ir pular um bloco para frente e atualizar o cliente para cancelar o bloco. Cara, não tô... É bizarro. Eu tô tentando, eu juro, não consegui... Não tem uma resposta do porquê fizeram isso. Clara, porque essa... as máquinas ficaram fora do ar porque tava tudo no AWS e teve um... O AWS ficou fora do ar, caiu os validadores e quebrou. Ué, se quebrou pro bloco 692 e não, os validadores não estão funcionando, ia quebrar pro 693 também. Não ia. Por isso que não me desce. Não cola. Né? Não cola pra mim. Não faz sentido. Descentralização a gente vê por aqui, né? Pois é. Os caras separam, né? Tem as maquinetas. E você recebe uma recompensa, que são esses hotspots que você espalha. Você pega a maquininha, liga na tua janela aí e deixa ligada. Se passar uma transação por ela, você recebe recompensa. Se ela se conectar num vizinho, você também recebe recompensa, né? Então os caras querem incentivar o aumento da rede. E aí tem os validadores também que trabalham com Proof of Stake. E foram esses validadores do Proof of Stake que ficaram fora do ar. Não é a maquineta do HubSpot que eles... Tá, ficou muito claro isso. A maquineta do HubSpot que é para descentralizar a rede via Wi-Fi, descentralizar o Wi-Fi e tal, ela não minera. Ela não minera. Porque se fosse isso, a rede seria efetivamente descentralizada. Mas ela não minera. Aconteceu com os mineradores do AWS que ficaram fora do ar, não conseguiram validar o bloco final 692. A rede ficou fora do ar. Ao invés dos caras fazerem um rollback para essa... Não, fizeram um... Jogaram para frente. Um bloco. E aí voltou a funcionar. Meu amigo, isso não é um... Para mim não é um bom sinal, tá? Não é um bom sinal. Essa historinha de que
porque se não funcionava com no 692 porque não tinha validador, porque tava fora do ar o AWS, não ia funcionar pro 693 também. Não faz sentido. SecBRL, obrigado pelo follow. Tomou vergonha na cara, né? Tomou vergonha na cara e deu follow. Aliás, se você tá no chat escutando o Morning Crypto neste momento e não deu follow no Morning Crypto ainda, eu vou dizer que você é um safado, descarado, né? Vamos lá, solta o follow. Tô nem pedindo inscrição. Vamos, solta o follow aí, pô. O que te custa? Dá um follow aí, dá aquela fortalecida aqui no Morning Crypto. Você tá no chat aí, tá escutando o programa. Aperta o botão do follow aí, pô, né? Não, a SecBRL é descarada mesmo. Isso é descaramento, tá, Sec? Devia estar banida, isso sim. Qual a diferença de um rollback para um roll forward, neste caso? Da galera que roda os nós... Poderia não atualizar o software que eles rodam. Efetivamente, daria um hard fork. Isso. É isso. O rollback, quando você sobe o nó, você sempre pode falar, ou minerador, você sempre pode falar a partir de qual nó, qual é o bloco atual de onde você vai iniciar fazendo a validação. Você não tem que mudar o software. Só adquire um consenso pelo Discord, pelo sei lá por onde, e fala, galera, deu ruim, vamos voltar uns blocos aí, todo mundo seta teu validador neste momento para começar a validar a partir do bloco X. Você não tem que fazer, você não tem que mudar o programa, você não tem que fazer nada, né? Você só volta. Nesse caso aqui, além de... falar que ia validar o próximo bloco, você já tem que setar o bloco anterior e aí tem que fazer uma atualização no software. Ah, mas e se o cara não quiser? Se ele não quiser, ele vai ficar parado. Não, acho que nem dá um hard fork, Cypherpunk. Eu acho que nem dá hard fork porque ele vai ficar travado no bloco que tá quebrado. Se o bloco não tivesse quebrado, não precisaria fazer jogar pra frente. Né? Se o bloco não tivesse quebrado, não precisaria jogar pra frente. Jogava um bloco pra trás. Fazia um bloco de transação. Né? Já que ela não tava validando. Aí, beleza, voltou. Tô todo mundo com internet aí de novo, tá? Voltou ao ar, as máquinas estão ligadas. Volta um bloco. E aí, valida aquele bloco, dali pra frente vai embora. Isso, se o cara não se atualizar, ele fica no estado zoado que quebrou a rede. Então, de qualquer forma, é uma espécie de hard fork que aconteceu, mas é um hard fork técnico. Aí é aceitável o hard fork técnico, porque senão o cara vai ficar numa rede quebrada. E ninguém quer ficar na rede quebrada. Então o cara atualiza. Falando em, mais em hack, aconteceu ontem, eu mandei um tweet, não teve a live, eu ia comentar isso aqui na live, não deu pra comentar. Mais de 4,7 milhões de dólares em tokens foram roubados numa Uniswap fake, num ataque de phishing. O que aconteceu? Olha só o que os caras fizeram. Primeiro, eles mandaram um token pra wallet da galera. Mandaram um token chamado Uniswap LP. Aí, bum, mandaram para uma pá de wallet. Aí eles pegaram e mandaram e-mails para essa galera, falando assim, olha, você que é usuário da Uniswap, o cara já sabia que era usuário da Uniswap. Você que é usuário da Uniswap e você foi escolhido para receber o token Uniswap LP, você poderá trocar esses tokens pelo token Uni. Tá, para cada token Uniswap LP que você recebeu, você vai ter direito a um token UNI, para cada um. Mas, porém, contudo, todavia, só tem 10 mil tokens UNI disponíveis. Tá? E eles mandam, o token Uniswap LP foi enviado para 70 mil pessoas. Então, seja rápido. Clica nesse link e dá o claim
Aí nos tokens UNI que você tem direito. E aí, meus amigos? E aí, meus amigos? A galera foi seca. Porque, ah, meu Deus, ganhei mais token da Uniswap aqui, ganhei token de graça, mas são só 10 mil. Olha só, mano, os caras. Olha só o naipe do e-mail que os caras mandaram, tá na tela aí. Safados. Safados. A galera foi seca. A galera foi seca. Clicou pra dar claim. Tinha que liberar uma transação lá na MetaMask. Autorizou na MetaMask. Pluf! Imediatamente os caras drenaram as carteiras de muita gente. Muita gente. Um dos caras perdeu 16 mil Ethers. Mano, um dos caras perdeu 16 mil Ethers. Cara, é brincadeira, mano. Pois é, Ilunes. Tem só 10 mil, mas foi enviado para 70 mil. Seja rápido. Os caras foram ainda no senso de urgência da galera, desesperada. Já foi enviado para Tornado Cash, olha lá. Já era, meu amigo. Já era, só a Elliptic que sabe agora, né? Olha lá. Puta, os provedores de liquidez caíram num phishing. Pô, mano. Quantos ataques de phishing eu venho falando aqui, cara? Agora mandar e-mail pro cara. Olha só que interessante. Olha só que interessante, que não é difícil. Que empresa teve um vazamento de e-mails gigantesco recentemente? A gente falou aqui. A gente falou aqui. OpenSea. Se nesse vazamento de e-mails na sua conta da OpenSea, a OpenSea vinculou o e-mail à sua wallet. Qual o trabalho dos caras para rodar um script só para olhar o saldo dessas wallets? Olha só. Os caras já têm a lista de e-mail. Sabe que todo mundo que tá naquela lista de e-mail tem cripto. Tem cripto. Se no junto no REC, a OpenSea, que muito provavelmente no seu profile, que ela mandou o e-mail, ela mandou a wallet também, que você usa. Porque é o seu profile. Certeza. Certeza. Mandou a sua wallet junto. Aí o cara olha as wallets, vê a galera que tem Uniswap, tem Uni, tem token Uni, separa os e-mails desses caras, prepara um esquemzinho desse e manda diretamente pra galera. Cara, olha só. Seleção natural no auge, né? Não tem como recuperar. Não tem. Precisa de consenso da comunidade para fazer um hard fork na rede. Não recupera. Porque assim, o cara autorizou, ele deu autorização para o smart contract para sacar os tokens, ele vai e saca. É imediato. Sacou os tokens, já era, meu amigo. Cara, a gente falou esses dias, tomem cuidado com ataques de phishing que vai começar a acontecer. Muito provavelmente, para o e-mail ser direcionado para o maluquinho que tinha token UNI em quantidade, é só o Vitalik querer, o Cyberpunk falou ali, né? É só o Vitalik querer que recupera. Pois é, será que o Vitalik tinha token? Porque na época do hack da DAO, o Vitalik tinha, a Fundação Ethereum tinha, os core devs tinham tokens sobrando lá na DAO. Puseram rios de Ethers lá na DAO, né? Então era do interesse dos caras. Mas e esses outros projetos? É do interesse dos caras? Eles têm lá stake na parada? Talvez não, né? Então que se dane. Deixa. É azar, né?
É azar, é azar. Ah, agora é a fatalidade, coisas do mercado. Não cai em phishing. Não cai em phishing. Cara, é assim, é brincadeira. Os caras. E é muito fácil. É muito fácil. Por causa da característica de transparência do blockchain, a partir do momento que eles têm o seu e-mail e têm a sua wallet, eles vão monitorar o wallet e ver. Aí os caras devem selecionar os maiores, as maiores baleias, a galera que tem uma quantidade a partir de X. E o cara olha e fala: esse aqui é alvo, hein? Esse aqui não vai cair, não. Esse aqui é alvo. Esse aqui é shitcoinheiro e curte pegar um airdrop. O cara olha na wallet do cara e fala: nossa, mano, esse aqui adora pegar um airdrop. Mandou token de graça, ele tá pegando. E olha só quantos tokens o cara. Ah, o cara tem um monte. É para esse mesmo. Você faz o ataque extremamente direcionado. A gente já falou aqui na live sobre ataques de engenharia social, como que ele é feito, quão direcionado ele é. É só você ter informação das pessoas. E, cara, e-mail mais a wallet é a receita. É a receita. É a receita. E aí eles explicam lá, ó, o set approval for all, o lance dos approvals que a gente já falou aqui na live também. É, foi o que aconteceu. Aconteceu. Só que dessa vez pegaram uns caras que era baleia lá da Uniswap, cara. Pegaram as baleias da Uniswap que tava babando por token. Ah, vão ter que chorar pro Vitalik lá pra pedir hard fork, mas não vai ter dessa vez. Não vai ter. Os caras não estão querendo fazer hard fork por causa da bomba relógio. E aí, ainda falando de Ethereum, né? Teve recentemente um pessoal que tinha perdido, não estava conseguindo recuperar a seed lá de quando eles fizeram. Ele comprou o Ether no pre-sale do Ethereum. O cara pagou lá 300 dólar por 1.000 Ethers. 300 dólar por 1.000 Ethers, lá no pre-sale. E aí o cara tava colocando a seed, o password, e o password não entra, não entra, não entra, não entra, tal. E não conseguiam. Não conseguia fazer. Aí eles entraram em contato com essa Keychain X. É uma empresa que trabalha com isso, com recuperação, né? E os caras explicam aqui a história de como que eles conseguiram recuperar. Ô, Alexei, beleza. Bom dia, bom dia. Eles falaram o seguinte: o cliente tinha uma senha. A senha envolvia uma palavra, que por acaso era uma palavra com conotação pornográfica, né? Mas tudo bem. Aí eles tentaram todas as combinações possíveis e falaram: cara, o cara trocou aqui por um caractere especial, não é possível. Porque tinha a seed, e a seed tinha uma senha. E a senha da seed o cara não lembrava. O que aconteceu? Os caras começaram a tentar caracteres não ASCII, né, no meio dessa palavra, tal, das palavras lá. Não deu certo, tal, até que recentemente, de acordo com eles receberam um chamado aí de um cliente russo. E o cara não, eles falaram: pô, meu, cliente russo, caracteres cirílicos, a gente não testou caractere cirílico lá na troca, né, no Na hora de utilizar, colocar outros caracteres lá. Porque pode ser que a plataforma, quando foi gravar a senha, pode ser que ela tenha convertido, né? De Unicode lá para outro caractere. O TF8 para outro caractere, por exemplo. Cara, batata. Conseguiram achar o password. Dizem que entraram em contato com o dono dos Ethers. O cara não havia respondido, aí eles criaram esse artigo. Falam eles que mandaram os Ethers para o cara, menos a comissão, e boa sorte pro cara. Bom, a empresa que fez isso, bom, foi essa Keychain X. Eu nunca tinha ouvido falar. Tá aí o QR Code da plataforma dos caras. Mas aqui, agora vou deixar uma ressalva. Vou deixar uma ressalva.
Os caras serem bons em recuperação, eles falam que recuperam wallet.dat, Dogecoin, password da blockchain.com, wallet Android, password. Mas os caras falam que recuperam tudo, né? Mas o site dos caras, eu vou falar que é muito tosqueira. Então, bom, o artigo tá aqui na bitcoin.com, né? Agora, se esse artigo é um artigo pago, pago pela Bitcoin Media, Bitcoin.com Media. Eu não sei o que é isso, que é Bitcoin.com Media, não tem o nome da empresa. Diz que é pago, diz que é patrocinado. Gente, é assim, é muito legal pra ser verdade, saca? Eu não sei se esses caras estão fazendo que nem aqueles outros maluquinhos que saíram pra fazer o pump e dump que eu comentei na outra live e colocaram até outdoor, contrataram outdoor, fizeram um monte de coisa. Eu não sei se isso aqui, de repente, é um post de sacanagem pra galera começar a mandar wallets pra eles recuperarem pra eles mesmos. Tipo, WB Safe. WB Recovery. Né? WB Recovery. Sei lá, cara, então, eu tô com esse sentimento, saca? Eu li a parada, agora de manhã. Achei interessante. Achei legal, acho que, assim, é. Mas eu tô com o pé meio atrás. Então, assim, façam suas diligências. Só tô mostrando, mas eu não sei, cara. E ele fala aqui, ó, se você só tem acesso à sua chave pública e nada não tem nada que a gente possa fazer. A gente não aceita wallets que você tenha comprado ou feito download na web. Precisava de uma pesquisa em cima do nome desses caras para ver se eles realmente estão fazendo mais trabalhos em relação a isso. Porque assim, é óbvio que é sempre, é que nem ter aquela empresa de confiança que recupera HD. Todo mundo, muita gente já passou na vida um momento em que precisava recuperar um dado no HD. Então, isso é interessante, mas eu tô com pé atrás, eu li a notícia, porque eu achei que era interessante, que vale, se os caras fizeram um trabalho sério, é legal, vale como dica, referência, precisa, pô, quer recuperar, tem uma opção, mas eu fiquei com o pé meio atrás, essa hora que eu vi o site, falei, nossa, mano, os caras trabalham com um sistema de recuperação, e pô, tanta gente perde chave de wallet e tal, pô, que site chumbrega, velho, que site zoado, mano, né, eu fiquei meio assim. É assim, então faça suas diligências aí, ó. Fabillions, né? Deve ser brother seu aqui, mano. Checa lá os caras. Traz a informação pra nós depois se os caras são ponta firme ou não, Fabillions. Né? Fabillions e o Elber, né? Não só Fabillions, mas temos outro investigador no bloco aí, que é o senhor Elber. E também, mano, vou falar, hein? Vou falar. O cara é bom. Porra, mano, esse cara vai atrás das paradas. Assim, é interessante ter na mão, mas é óbvio que precisa fazer uma diligência mais profunda em relação ao trampo dos caras, porque, putz, só essa informação aqui eu achei meio fraca quando eu vi o site deles. Eu não tinha visto que tinha sido sponsored, eu não tinha visto que tinha sido post patrocinado. Aí como é post patrocinado ainda, agora tá até mais estranho ainda. A gente descobriu, mandou lá pra wallet do cara e ele que seja feliz. Ai, aí, mano. Chique! Obrigado pelo... Precisamos de educação. Obrigado pelo donate. Mundo cripto como a sua irmão. Obrigado. Demais, Doge. obrigado. Tamo junto, cara. Obrigado pelo donate. Valeu pelo donate. Tamo junto. Valeu pela força. Obrigadão mesmo. Valeu mesmo. Que mais que temos aqui? Ah, bom, vamos falar de treta. A Celsius parece que retirou quase todo o valor que eles tinham lá na Aave. Olha só. Cara, eles estão com 15 milhões na Aave. A gente tava vendo, caiu para 158 milhões.
A gente tinha visto isso aqui antes de ontem, tava com mais, tava com quase 600 milhões, não era? Quase 600 milhões. Os caras estavam com mais de 700 milhões, né? Aí os caras estão pagando, cara, estão tirando todo o recurso da ave lá, cara. Tá com 15 mil na ave. Óbvio que tem mais aqui, né? Tem compound, tem mais 88 milhões na wallet, mais compound, que tem bastante ainda. Mas os caras estão secando as wallets. Isso é bom pro mercado? Então, parece que é interessante, né? Os caras estão depenando a ave. Estão depenando a ave. É interessante do ponto de vista que eles estão pagando as dívidas, retirando os valores deles, né? É, talvez para cobrir o rombo. Mas, embora isso seja muito interessante, a gente viu, pô, 700 milhões para 150 milhões. Vamos falar aqui. Não é todo dia que alguém tira 500, quase 600 milhas assim, né? 550 milhões de dólares e do dia pra noite. Fala, toma, 550 milhões de dólares, tá aqui, ó, paguei minha dívida. Né? Não é todo dia que isso acontece. Bom, eles têm uma dívida lá total ainda de 50 milhões, tá? Que se eles pagarem mais 50 milhões, era a dívida total de débitos que eles têm. Total, total, total. Mas, o departamento, o regulador financeiro lá de Vermont, vocês lembram desse cara? Vocês lembram desse cara? Vocês lembram desse cara? Vocês sabem do que eu tô falando, vocês lembram desse cara? O cara, ele é o CEO da Celsius, tá? Ele é o CEO da Celsius. O cara com sono é o CEO da Celsius, é ele. O regulador lá de Vermont disse que a Celsius está profundamente insolvente. Então, muito embora eles tenham pago a dívida cripto que eles tinham aí nos DeFi, trabalhando com as alavancagens deles todas, O pessoal lá do estado de Vermont, o regulador, né, do departamento financeiro lá de Vermont, falou que os caras não têm ativos e liquidez para honrar as obrigações com os credores e com os donos das contas na plataforma. Cara, é o regulador financeiro. Aqui não é tipo, eu sou o CEO, estou dizendo que está tudo bem. Não, é o regulador local dizendo que esses caras não têm dinheiro. Ele diz, ele falou, tinha um cara no grupo do Urich no Telegram que te deu all-in na Celsius. Porra, cara. Ai, cara, que dó, mano. Que dó, que dó. Que dó. FF total. Deixa seu F no chat aí. Em consideração ao cara. Meus mais profundos sentimentos. Meus mais profundos feelings. Para o cara. Deixa seu F aí que o cara precisa de força aí, mano. Nossa. Bom, então o regulador veio a público aí dizer que, cara, a coisa não tá bonita. E ele veio através dos canais oficiais, viu? E aí os caras estão falando, ó, se você aí tem conta na Celsius e tal, cara, vai com cautela aí, né? Vai com cautela, você não pode sacar, né? Vai com cautela do quê, né? Mas tá pagando dividendo, né? A Celsius continua pagando, dividendo não, continua pagando os juros lá, é a receita passiva, mas não paga, não deixa os caras sacar da conta. Mano, isso é muito errado, isso é muito errado. Então, governo... avisa, governo avisando aí que o cara tá, a coisa tá feia pro lado dos caras. Vou deixar o link aqui também. Quem quiser compartilhar com seu amigo que tá lá, ó, Celsius está muito provavelmente insolvente. Fala dos rumores e scams do mercado. E você pode fazer download desse alerta também em PDF. Run. Que é o alerta em PDF? Nossa, mano, olha só os caras.
Olha só, os caras fazem o bagulho oficial. Foi pro site e você ainda faz download de um PDF. Escrito aqui em Times New Roman 14. É, mano. Pois é. Seleção natural no auge, né? É assim que nascem os maximalistas tóxicos. Pois é. Muito provavelmente. Faz sentido. Faz sentido. Bom, a Voyager, então Celsius F. Regulador tá falando que os caras estão insolventes. Mano, não ia ser à toa. Não ia ser à toa. A Voyager. A Voyager tem um plano de recuperação. No plano de recuperação da Voyager, eles falaram o seguinte, que você vai poder ter, né, de acordo com o máximo, vão pôr um máximo, um cap total, proporcionalmente ao que você tinha na plataforma. Aqui vai a parte da pegadinha. Você vai ter pró-rata share da cripto que você tinha, e quando eles conseguirem fazer o recovery da Three Arrows Capital, você também vai receber uma parcela proporcional aos seus holdings na plataforma. Você vai receber aí o que a gente conseguiu, uma parcela proporcional que você tinha do que a gente conseguir recuperar da Three Arrows quando a gente, e se a gente conseguir. Porra, cara, assim é mó fácil, né? Vou falar, ó, meu amigo, tá aqui o plano da recuperação. Eu não vou te pagar tudo. Eu não vou te pagar tudo. Eu vou te pagar proporcional ao que você tinha. E se a gente conseguir recuperar da Three Arrows, espera aí. Se a gente recuperar, a gente paga. Proporcionalmente, lógico. Pro rata. Tá sussa, né? Eu não vou te pagar o que você tinha na plataforma. Você tá maluco. Não, vou te pagar. Eu vou pegar o montante, vou dividir proporcionalmente ao que você tinha na plataforma. E você vai receber a sua parte pra todo mundo receber. Aí todo mundo vai receber. Né? Ó, às vezes, se você perdeu dois, é melhor receber um, né, no futuro do que não receber nada. Isso é verdade. Isso é um fato. Mas, tem uma questãozinha aí que os donos da Three Arrows desapareceram. Os caras, a gente viu lá da reunião que os caras não tinham aparecido na reunião, os caras ficaram com a câmera desligada, só os advogados falaram, tal. Agora, a gente tinha visto também que o escritório deles em Singapura estava abandonado, e agora, oficialmente, parece que os founders desapareceram. Então, assim, a chance de quem tá na Celsius, da Celsius, na Voyager, receber o proporcional lá, eu acho que diminui um pouco quando os founders do projeto desaparecem. Desaparecem. E aí, tem uma paradinha aqui também que eu achei ela bem estranha, mas eu não vi o documento. Diz que nesse feeling aqui de falência, em algum lugar, deixa eu ver aqui se eu consigo achar com... Um finding. Ah, olha só que interessante, ó. Aqui mesmo. Os representantes estrangeiros. Olha só. Os representantes estrangeiros. Tá, é o que os caras preencheram na SEC. Os advogados preencheram na SEC o pedido de falência da empresa oficial e falaram o seguinte, que os representantes estrangeiros que tinham foco no controle e preservação dos assets, né, esses caras, e o que eram aí, né, os founders da dívida, né, os Zussu e o Kyle Livingston, Davi Davis, os founders, são desconhecidos.
Enquanto os advogados de Singapura, que representam os founders e tá falando com os representantes estrangeiros, os founders não começaram a colaborar com os representantes estrangeiros de uma maneira significativa. E eles são atualmente... Não falou que eles estão desaparecidos. Ou que eles... Não, tá falando aqui. Os caras... Não são... Unknown, no sentido de, cara, os caras não são conhecidos. Esse, alguém que manja mais do inglês que eu... Me parece que dá pra fazer uma leitura dúbia desse texto. E como o advogado escreve, você sabe que o advogado ele quer deixar a margem que ele bem entender lá no texto. O fato deles serem atualmente desconhecidos, eles não estão falando que estão com o paradeiro desconhecido. Eu acho que se eles quisessem dizer que estão com o paradeiro desconhecido, ou estão desaparecidos, ele utilizaria outra palavra. Mano, isso aqui vai dar tanta treta. Vai dar tanta treta ainda. Eu não sei. Eu sou só, óbvio, né? Inglês não é minha língua nativa, é muito claro. Eu sou autodidata de inglês, então, obviamente, eu tenho cá minhas limitações. Mas assim, se fosse um texto em português, muito provavelmente estariam com o paradeiro desconhecido ou estão desaparecidos. Eles estão ausentes para fins de cobrança, né, Cyberpunk? Vamos ter cito o nome dos caras e depois falar que são desconhecidos. Buguei. Pois é. Tem alguma pegadinha aqui. Eu acho que não é tão simples. Tem algum vídeo desses caras? Eu vou procurar, cara. Alguém já... Os caras não sabem onde os caras estavam, não tem informação, não tem endereço, não tem nada dos caras. Ah, os physical whereabouts dos... Ah, entendi. Obrigado, Cypherpunk. Os ativos físicos dos caras. Se os caras tinham casa, carro, telefone, é isso? É isso, então. Os caras tinham empresas. Os caras tinham fazendas. Os caras tinham celulares. As coisas, o cara tinha cadeira, os iates, os navios, os aviões, os patos deles, são desconhecidos. Então, o que não se sabe não é sobre os caras. Não se sabe onde estão as coisas dos caras. The physical whereabouts of the debtor founders are currently unknown. Seria como se os ativos físicos dos caras, dos founders... Os physicals whereabouts, tá falando deles? Das pessoas? Não, dos ativos das pessoas. As pessoas? O não se conhece as pessoas. Cara, mano, se for isso, como que é uma empresa... De pessoas que não têm face. Puseram tanto dinheiro nesse mercado cripto nesses últimos anos. Aliás, falando de patos, ontem foi aniversário da Dani. Pois é, Kim, pois é. Até falei pra ela, muitos patos de vida, muitos botes na vida. O Ricardo a faça muito feliz. O paradeiro, as pessoas podem ser conhecidas, pois é. Mas, eu tenho uma limitação, obviamente, eu tenho uma limitação no inglês aqui, principalmente quando é escrito por advogado. E os caras podem deixar uma margem dúbia pra alguma coisa aqui, cara. E, assim, a leitura que eu fiz de primeira foi que os caras estão desconhecidos. A minha primeira leitura. Se for isso,
É bizarro. O paradeiro físico, eu acho que estaria escrito de maneira diferente. O paradeiro desses caras é desconhecido. A localidade onde se encontram é desconhecida. Os nomes estão ali, com certeza os governos conhecem. Eu imagino que sim. Nossa, cara, já pensou? Não, eu não vou nem especular a reviravolta dessa, porque, mano, é muito mind-blowing. É um plot twist. Os caras não existir, tá ligado? Os caras sumir. E... Fala que era anão, velho. É muito plot. Não é possível. Não vou nem... Ó, esquece o que eu falei, cara. Isso aqui não tem nem... Não pode ser, cara. Não pode ser, mano. O paradeiro físico dos caras é desconhecido. Beleza. Ah, então o physical whereabouts é o paradeiro físico dos malucos. Tá, beleza. Então é isso. Então tá. Então se for isso, beleza. Não se sabe onde tá o paradeiro dos caras. Tá. Então tá. Então... Se for isso, mais fácil. Melhor. É, eu acho que é mais fácil, né? Se a gente leva, beleza. E, cara, esses caras... Olha só, vamos combinar. O que a Three Arrows fez, mais o que a FTX está fazendo de recuperar as empresas, de fazer o bailout das empresas, mais o esquema de alavancagem que aconteceu no mercado, graças... Há uma moeda aí que permitiu os smart contracts, onde a galera começou, ao invés de criar soluções para problemas reais, começou a usar para fazer gambling, cassinão e alavancagem. Não vou falar o nome dessa plataforma, dessa infraestrutura. E olha só, isso aí não lembra, numa escala um pouco menor, mas dentro do nosso microverso aqui, é uma implosão muito grande, não relembra o motivo pelo qual foi criado o Bitcoin em 2008? Vamos combinar? Satoshi Nakamoto estava puto, estava pá da vida com o que os caras fizeram de alavancagem, com os bailouts dos governos, utilizando dinheiro da população para resgatar, para salvar empresas que estavam fazendo alavancagem errada e quebrar o mercado internacional inteiro, uma crise monstruosa. Aí surge o Bitcoin. É, Bitcoin tá lá, é escasso, é previsível. As mudanças do protocolo, tem muita discussão com uma comunidade inteira, embora muita gente fale, são os core devs que tomam a decisão. Não são só eles, né? Tem um ecossistema inteiro. Até pouco tempo atrás achava que era só os mineradores também. Não se provou não serem só eles. Quem roda nó também decide. Né? E aí, vem aí um protocolo onde a galera começa a criar dinheiro do nada, alavancar dinheiro do nada para fazer mais dinheiro do nada, baseado em nada. E aí começa a criar bancos digitais no meio de tudo isso. E começam a criar empresas centralizadas, fazendo papel de bancos, pegando dinheiro da galera e se alavancando nessas plataformas. E aí, quando começa a quebrar, quebra todo mundo. Não parece o que já aconteceu em 2008? Já deu um bebezinho prematuro. Ô, Jouzeira, 8 meses, tamo junto. Não, mês que vem. Mês que vem, Jouzeira, mês que vem. Cara, não é o 2008... Aqui no nosso microverso. Antônio Júnior, obrigado pelo Prime, viu? Tamo junto, cara. 14 meses. Obrigado, Antônio Júnior. 14 meses. O Nike falou, falei hoje que a gente vive uma época do subprime cripto. Até lembro do filme Big Short do mano falando. Pois é, cara. Mas esses protocolos estão contribuindo com a tecnologia. Meu eu tóxico dando murro nas paredes do cancelamento digital. Pô, que preço, né? Que preço estão contribuindo? Que preço que as pessoas estão chegando aí no...
Ah, estão conhecendo cripto. Isso é bom para o Bitcoin. Estão conhecendo cripto graças a isso. Porra, cara. Ei, que legal. Uhul. Oh, que bacana, né? Não sei, velho. Que merda. Nossa, cara. Porra, que preço caro para trazer o mainstream para o universo cripto, hein? Mas ok, tamo aí. Tamo aí, Bitcoin continua firme e forte, né? Os caras vão tomar tungada, eu não sei se vai... Porque é muito diferente do que aconteceu em 2017, 2018. É muito diferente. Muito diferente. Não é a mesma coisa, definitivamente. É, não é a mesma coisa, definitivamente. É outra parada. Mas aí, falando em Bitcoin... Eu cheguei a falar disso aqui. Os caras estão tendo blackout no Texas por causa do calor lá. E aí estão tendo que desligar as mineradoras em geral. A gente teve o problema da Marathon, que estava com 75% das mineradoras desligadas por causa da tempestade que teve lá. E agora no Texas, as mineradoras estão tendo que desligar as mineradoras por causa do excesso da onda de calor. Os caras não estão dando conta, estão tendo que desligar. É, também não é legal isso aqui, não. Também não é interessante isso aqui, não. Eu acho ômega F, né? Eu não acho que isso é legal, não. Onda de calor, cara. Eventos naturais aqui. É, o Texas, a galera foi pra lá, é gás, é barato, é energia e não sei o quê. E aí, de repente, chega uma época do ano, o calor é desértico. Ed, senhor da beleza exótica, quando eu subir o site da minha empresa, o senhor poderia fazer um react? Um react ao site da empresa do Bitburger. Porra, Bitburger, depende da empresa, né, Bitburger? Depende da empresa. Mas a gente conversa sobre isso, Bitburger, a gente conversa sobre isso, tá? Depende da empresa. Depende do que você tá aprontando aí, Bitburger, né? Depende do que você tá aprontando. Cadê a tecnologia para transformar calor em energia? É, tem uma questãozinha aí que processador não gosta muito de calor, né, Cypherpunk? Né, processador não gosta muito. É um cabaré. Pô, fazer react de cabaré, mano. Tá de brincadeira comigo. É a área XXX, né? Pô. O horário talvez não permita, então, Bitburger. Talvez o horário não permita. De repente, na hora que eu for fazer o react aí, eu sou banido da Twitch. Né? Pô, mó perigo. Vamos falar de coisas interessantes aqui, ó. FF, falamos de Bitcoin. Falamos de mineração no Texas, a coisa não tá tão bacana lá. Vamos falar de GameStop. Os caras estão abrindo um marketplace no Ethereum. Porra, cara. Vou falar que o marketplace dos caras é bonitinho, viu? É bonitinho. E... É uma OpenSea. É uma OpenSea. Não fiz o cadastro lá ainda. Vou fazer. É uma OpenSea. Você vai poder, inclusive, criar NFTs lá dentro. Não é no Ethereum. É direto, se eu pouco me engano... Caramba, os caras falam qual que era o blockchain. Eram os blockchains, eu esqueci. Ah, vamos pôr Immutable X. Tá chegando Immutable X, onde tem uma porrada de jogo aí, Illuvium, Guild of Guardians, Gods Unchained e vários outros aí. Mas os NFTs estão na... Pô, cara, eu esqueci. Tá no outro blockchain aí. Tá no outro blockchain. E aí os caras lançaram. Pô, eu acho que tem chance de competir com OpenSea, hein? Eu acho que uma GameStop Immutable X é Layer 2 do Ethereum. É que não é direto no Ethereum, né? Então não é Polygon. JSLim, é nesse sentido que eu quis dizer, tá? É, por quê? Porque fazer NFT na EVM é muito fácil. Desenvolver em Solidity é muito fácil. Então, pô, eu acho que o blockchain onde eles estão também é um Layer 2 e acho que vai ser compatível com o Immutable X, que é Layer 2 do Ethereum. Mas é no sentido de não ser direto no Ethereum. Então, assim, é bonitinho, não que é feio arrumadinho, não tô zoando a plataforma dos caras.
Mas eu acho que é interessante. É que, pô, NFT é NFT, né? Você tá vendo NFT de tudo. Eu quero fazer o cadastro lá como criador, pra ter acesso a criar os NFTs na plataforma. É isso que eu quero fazer. Interessante. Onde você viu o símbolo do ETH? Deixa eu entrar num NFT qualquer aqui. O Joseira falou que viu o símbolo do ETH. Wallet Creator. Vamos pegar esse aqui. Sei lá. Contract Address. Pô, é Ethereum, mano. Não. Aqui é um proxy. Não. Tem alguma coisa esquisita aqui. Elas falaram que não era no Ethereum direto. Tinha visto em algum lugar. Ah, aqui, ó. Loop Ring. É Layer 2. É esse aqui, ó. Ethereum Layer 2. Tava na cara, né? Pô, eu falo que eu não consigo ver quando eu tô na live. Tava na cara. Layer 2 do Ethereum. Loop Ring. Então lá é uma bridge. Quando entra aqui no troço, aqui é uma bridge lá da Loop Ring pros caras. Mas é Loop Ring. Então tem esse Layer 2 e os caras vão pôr Immutable X também. André Julião falou, e a BitGo? Você está entrando também nesse mercado de NFT, certo? Não sei, André Julião. Não sei. Não tenho ideia da BitGo. Desenvolver na Solana é muito fácil, é. Tá desenvolvendo software, projetos pra Solana, Bitburger? Bom saber. Vamos bater a meta da Twitch? Ah, será? Será que a gente vai bater a meta da Twitch? Não sei. Mas fica aí, ó, GameStop. Eu acho que os caras têm potencial de fazer uma boa plataforma de NFTs. Já que a OpenSea é centralizada, não tem problema utilizar outra plataforma de NFTs que também seja centralizada e que tenha NFTs bacanas, né? Eu acho que é zero problema. E eu quero fazer o cadastro aqui como criador para poder fazer, de repente, fazer uma galeria do bloco aqui, testar. Eu acho interessante porque, cara, a OpenSea dá tanto problema. Vai dar tanto problema. E, ó, os caras vão fazer, ó, ESL tá fazendo na Immutable X. Tem uns joguinhos bacanas aqui, tudo Immutable X. Mó galera de gaming foi pra Immutable X. Quero do Insta pra mostrar no meu perfil. Aí é Polygon, Bitburger. Aí é Polygon. Tem que ser da Polygon, né? Aí tem que ser OpenSea Polygon. E esse eu quero, né? Também. Apesar que eu tô triste aqui que ontem a Loud tomou uma feia na Riot. Lá no evento, no Masters. Oh, meu Deus. Não precisava. E por falar em games, Axie Infinity deu uma pampada, hein? Deu uma pampada. Vamos fazer no final da live aqui as apostas em cima do Axie Infinity. De novo. Deu uma pampada, hein? Só que os caras disseram que vão lançar a plataforma nova e eles estão mudando o termo. Você não vai fazer play to earn. Não vai ser play to earn. Vai ser play and earn. Play and earn. Play and earn. Você joga e ganha. Os caras estão super preocupados com o conceito, né, que o play to earn deixou no mercado, né, que são jogos aí para ficar te escamando, que você tem que comprar, gastar um monte de dinheiro para ganhar alguma coisa, tal. E agora eles estão mudando o termo. Vão fazer um play and earn e vão lançar uma coleção de Axie de NFTs para que você possa começar a jogar. Vão lançar isso gratuitamente. Caiu a plataforma? O bloco todo acessou? Deu 4? Não, caiu para aqui rolou. Deu um F5 aqui, ó. Deu um F5 aqui, uns F5 tá rolando. Música.
Então, o X-Infinity, nessa plataforma nova que eles estão lançando agora, que chama Origin, né? É uma plataforma nova dos caras. Vai ter, inclusive, NFTs de graça, tá? Pra você poder jogar e participar das brincadeiras lá do negócio. Aí falaram que, pô, vendeu 22 mil X's em 24 horas. Tava vendendo 7 mil X's algumas semanas atrás. Então a galera... Cara, a galera tá voltando pra X-Infinity muito forte. Principalmente por causa dessas notícias aqui que os caras estão lançando. Jesus From MH. Obrigado pelo follow, viu? Galera que tá no chat aí, pode deixar o follow, viu? Pode apertar o botãozinho do follow aí. O streamer aqui agradece demais, demais. Você tá escutando o Morning Crypto aí escondidinho no chat? Dá um tapa lá naquele botão do follow. Isso ajuda a gente demais aqui. Lógico que se você se inscrever, você vai se inscrever para participar do sorteio. Da Tiger Nano S. Opa! Tiger Nano S Plus Genesis Edition, que vai acontecer na sexta-feira para os inscritos no bloco. Então, sexta-feira tem sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Custa mais de R$1.000 essa wallet, hein? Custa mais de R$1.000 essa wallet. Tá com traffic shaping, Bitburger? pode usar MetaMask na plataforma da GameStop, sim, André Julião. Pode usar direto a MetaMask lá na plataforma dos caras. Os caras limitaram, ó, o Brasil começou a limitar, os caras foram lá e tesouraram. Pô, que sacanagem, mano. Que sacanagem. Também não abriu? Ah, então, mano, bloquearam o BR. Bloquearam o BR. Hoje eu vou ganhar uma grana com os cavalinhos pra poder pegar mais tickets da Ledger. Pois é. Tá? Por falar em corrida de cavalo... Fecho aqui então com a notícia dos X-Infinities para vocês. Tá? Vai ter jogo novo, é Play and Earn. Play and Earn. E eles vão lançar aí um monte de NFT gratuito para que você possa jogar sem precisar gastar rios de dinheiro com os X-Infinities. Tá? Essa é a notícia que os caras colocaram. Quem quiser, tá aí o QR Code. Opa, vocês não estão vendo a tela, tá aí o QR Code. Tem o QR Code na tela, tá? Tem o QR Code. Então, vamos lá! E chegamos na Shitcoin Horse Racing, a nossa corrida de cavalos do Morning Crypto, onde você pode escolher qual Shitcoin vai montar o cavalinho branco, o cavalinho azul, o cavalinho verde ou o cavalinho caramelo. É isso aí. Só que hoje, para poder fazer esse sorteio, a gente vai selecionar aqui, vai usar uma plataforma diferente. Uma plataforma diferente. Não adianta escrever cavalinho ainda. Não adianta escrever cavalinho ainda. Aliás, adianta sim. Pode escrever cavalinho. Tem um minuto para quem escrever cavalinho a partir de agora. A partir... deste momento, vai poder, essa plataforma da Streamlabs que eu tô testando aqui, então escreva, quem escrever cavalinho neste momento tem mais, ó, é legal que tem o tempo aqui, ó. Nossa, eu pus uma hora, não, parou. Eu vou parar antes. Tá, vou pôr aí mais um minutinho, cara. Nossa, velho. Nossa, mano, F, que é isso? Eu pus 60, achando que era 60 minutos, mano. O bagulho foi 60 horas. Não, era um minuto só. Vai chegar um minutinho aqui, eu vou fechar, hein? Não escrever o cavalinho. Eu tenho que fechar pra poder selecionar o sortear. Ó, um minuto. Beleza. Fechei. Ah, dá pra escolher o ganhador e deixar a galera escrevendo? Vou deixar aberto, então. Esse é o primeiro que eu faço aqui de teste. Então, que rufa os tambores. Vamos ver quem vai ser o primeiro.
a escolher aí, cavalinho. Eita, pera aí. Eu perdi os botão tudo aqui. O primeiro é quem? Cadê o primeiro? Ele escolheu? Não escolheu, quebrou. E pera aí, mano. Cadê o sorteado? Não, o bagulho tá de sacanagem comigo, cara. Cadê o meu sorteado aqui, mano? Já escolheu no chat o cara? Não, cadê os winners? Apareceu o winner aí no chat? Ah, sei lá, mano. Vou escolher agora. Chacal, Chacal ganhou. Ah, mas não apareceu o Chacal pra mim aqui. Ô, o bagulho é zoado. Ah, o winner Chacal aqui, ó. Chacal, tá aí. Tá, apareceu, tá aqui em cima. Tá aqui em cima na tela. Ô, o negócio te sacaneou, velho. Porra, eu não tinha visto que era lá em cima. Ai, que droga. Beleza, Chacal. Manda pra gente, escreve no chat. Qual criptomoeda top 100 do CoinMarketCap vai pilotar o cavalinho branco? Qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho branco? O Henrico também? SRM. Então, Henrico, escreve aí no chat pra gente, SRM. Foi duas vezes, então, SRM. Já foi uma. Henrico, escreve pra gente aí. Qual criptomoeda... Não, tá aí. SRM também? Beleza. Então, o cavalinho azul e o cavalinho branco vão ser montados por SRM. Olha aqui, ó. Tá? Então, SRM monta o cavalinho branco e o cavalinho azul. Beleza. Agora, vamos ver quem vai montar o cavalinho verde. Derruba os tambores. Vamos ver quem é. Natan Costa. Natan, é você, meu caro. Manda pra gente quem vai pilotar o cavalinho verde. Escreve no chat aí. Vamos ver se vai dar certo o negócio aqui. Ada. Então, beleza. Então, vou colocar aqui Ada. Ok. Cavalinho verde vai ser montado por Ada. E o último cavalinho caramelo, vai ser montado por quem? Rakaz! Manda pra gente então, Rakaz. Ele só mostra a mensagem aqui de quem é o cara escolhido no momento. Se eu clicar de novo, aí já era. Ah, não, Rakaz não Rakazou, pô. Rakaz tá aí. Ele escreveu o cavalinho aí, mano. BTC. Então, olha só, o Rakaz, muito sábio, falou que o cavalinho caramelo vai ser montado pelo nosso querido Bitcoin, tá? Lembrando que as apostas estão abertas. Você pode escolher. Se você acha que quem vai ganhar o cavalinho branco da SRM, então, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar o cavalinho azul, montado pela SRM também, exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho do Proof of Stake da ADA, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. Ou, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo do Bitcoin, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Tá? Lembrando que assim que der a primeira volta, eu fecho as apostas. Então vamos lá para nossa corrida de cavalinhos Bitcoin Horse Racing de hoje. E é dada a largada, Ada e Bitcoin sai na frente. E o SRM fica atrás, nariz a nariz. Vai, Bitcoin! Vai que é tua, nariz a nariz com Ada aí. Vai fechar a primeira volta disparado, Bitcoin. O que aconteceu, minha gente? Olha o Bitcoin, mas a Ada tá na cola. Se Bitcoin vacilar, a Ada cola.
E SRM vai tomar uma volta do Bitcoin e da ADA. Vai, Bitcoin, empurra, cavalinho marrom. Empurra, Bitcoin. Bitcoin tá indo, mano. Bitcoin tá na frente. E ADA tá tentando chegar, cara. E vai, Bitcoin. E fecha em primeiro lugar. Deu uma volta na SRM. Que vergonha pra quem escolheu a SRM aí, meus amigos. Tomou uma volta. Bitcoin, o pai de todos. Bitcoin, o pai de todos. Aí, ó. Quem foi no Bitcoin se deu bem. Nossa. Respeita o pai. Respeita o pai. Bitcoin turbo, mano. Bitcoin o turbo. Eu vou até fazer outra. Eu vou até resetar. Vou pagar primeiro, ó. Quem levou Bitcoin. Ó, cavalinho marrom. Ah, a maioria apostou no Bitcoin. Maioria apostou no Bitcoin. Ó, a galera, mano. Maioria. Tá 4.090 bloquitos, mas 50% deu Bitcoin. Tá pago, tá pago. Vou rodar de novo. Vou rodar de novo. Cadê o bot aqui, mano? Deixa eu resetar a parada. Reseta, reseta. Resetei, deixei um minuto aqui. Abri, galera, tem que mandar cavalinho aí tudo de novo, tá? Tem que mandar cavalinho aí tudo de novo. Deixa eu voltar lá pra corrida. Dos cavalinhos. Tá aqui, ó. Manda cavalinho de novo aí. Tem um minuto. Tem 45, 44 segundos aí. Aí ele... Né? Que coisa, eu abro de novo. Tô entendendo, né? Como a plataforma funciona. Funcionou, né? Funcionou, funcionou. Interessante é a plataforma dos caras. Pra fazer o sorteio. Então, ó. Tem mais aí uns 30 segundos aí. Mais 25 segundos. Tá na tela. Só mandar cavalinho aí pra poder participar aí da corrida de cavalo. Vamos ver o que vai dar dessa vez, hein? Lembrando que são as top 100, top 100 do CoinMarketCap. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Que rufem os tambores. Quem será o primeiro a escolher? O Elber VV, o Elber, esse cara sempre sabe de algo, cara. Sempre sabe de algo. Fala no chat. Ether. Então, o Elber vai correr com Ethereum. Deixa eu dar um refresh aqui, ó. Pera aí que eu tenho que habilitar o Force aqui. Pronto, então, o cavalinho branco do Elber vai de Ether. O próximo a escolher... Quem será? Quem será? Thales Andrade! Thales Andrade, você mesmo. Manda pra gente, Thales. Qual criptomoeda vai montar o seu cavalinho? BTC mesmo? Então fica o segundo cavalinho, é o Bitcoin. Beleza, mantém o Bitcoin lá. Tá? O terceiro. Felipe Rabelo, é tu. Manda pra gente. Zil. Então tô pondo aqui Zil no cavalinho verde e no cavalinho caramelo. Quem que vai correr o cavalinho caramelo? Qual criptomoeda vai correr o cavalinho caramelo? Nathan Costa! Nathan, é tu mesmo. Tô olhando no chat lá pra ver as mensagens lá, mas tá aí. Ada. Então, o cavalinho caramelo vai correr de Ada. Olha só. Pera aí que eu errei a tela aqui. Errei a câmera, errei o botão, tudo. Pronto, tá lá então. Cavalinho branco vai correr de Ether. Pera aí que eu tenho que abrir as apostas aqui, né? Um segundo. Deixa eu abrir as apostas. Um segundo aí.
Pronto, pronto, ó. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho... Opa. É o cavalinho branco do Éter, exclamação bet branco. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul do Bitcoin, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho da Zíliqua, cavalinho verde, exclamação bet verde. Ou, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo da Ada, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Então vamos lá, 3 voltas, lembrando que assim que finalizar a primeira volta, eu fecho as apostas. Então vamos lá ver qual o cavalinho que vai conseguir levar esse prêmio. É dada a largada e sai super parelho com Zílica na frente. Cara, quem tá em segundo ali, ó, Ada em segundo lugar, tá nariz a nariz praticamente. O que aconteceu, Bitcoin? Ô, Bitcoin! Acorda, Bitcoin! Você tava com tudo na outra, Bitcoin! O que aconteceu, Bitcoin? Volta pra corrida, Bitcoin! Volta pra corrida, tá chegando! Bitcoin em segundo lugar, tá pegando a posição da Zílica. Vai, Bitcoin! Vai, Bitcoin! Não, Bitcoin não, cara! É Ether! Meu Deus! Meu Deus! É o cavalo do Ether! Vai, Bitcoin! Pelo amor de Deus, Bitcoin tá em último. O que aconteceu? Eu tava achando que o cavalinho branco era o Bitcoin, cara. E vai o Ether lá na frente, na segunda volta. Meu Deus, o cavalinho verde aí quebrou a pata. O cavalinho branco do Ether tá na frente, mano. Meu Deus, Bitcoin! O que aconteceu, Bitcoin? Ficou mais lento, Bitcoin! Minha nossa! Olha lá quem vem passando. Zílica vem ganhando posição. Aí passou para segundo. Éter em primeiro lugar. Mano, que desgraça de corrida, velho. Quem foi que zicou? Quem foi que zicou? O Bitcoin, mano. Ganha Éter na primeira posição. Ganha o Ether na primeira posição. Segunda posição leva a Zílica. Terceira posição vai, Bitcoin. Terceiro lugar o Bitcoin. Quarto lugar o cavalinho marrom. Cavalinho caramelo da Ada, cara. Quem ganhou o cavalinho branco do Ether? Ô, a galera apostou aqui, ó. 42% apostou no Ether, cara. 6.363 de 26 participantes. Tá pago. Tá pago. Eu já vou abrir aqui, ó, a competição pros X-Streams, pra gente ver o valor dos X's pra amanhã, né? Deixa eu abrir aqui, ó. Vou pôr X é AXS, tá? BTC é marmelada. Em Uelbero e Traste. O que aconteceu, cara? Os cavalinhos saíram... maluco correndo disparado na outra e essa morreu o Bitcoin, cara. Pô, que vergonha, mano. Tá aberto aí, ó, a variação da X da AXS estará positiva ou negativa no próximo programa amanhã. Nunca já tá foi aberto sorte. Aí. Nunca foi sorte, né? Nunca foi sorte. E agora eu já vou abrir também para participar do sorteio. De Satoshi, deixa eu dar um reset aqui, aí não vai ser cavalinho, vai ser Satoshitos, e vocês têm um minutinho, atualizem a live, atualiza a live, tem um minutinho aí para escrever Satoshitos no chat, tá aberto já, então, Ed pode deixar que vou testar o novo bot ganhando este sorteio. É, vamos ver, ô Balotim, esse bot aqui é anti-Balotim, cara. Diz que esse bot aqui é anti-Balotim. Vamos ver. Atualizem a live digitando Alt mais F4. Não, não dá Alt F4 não, cara. Não dá Alt F4 não, F. Dá Alt F4. Tem mais 20 segundinhos aí, galera. 20 segundinhos. Bane Fábio. Tá banido, tem que tá banido esse cara. Não é possível. Mas manda Satoshitos no chat para concorrer aos 2.262 Satoshitos.
Balotinfobia. Não é balotinfobia. É só pra garantir a integridade, a saúde dos participantes. Nossa, que barulho foi esse que juntou tudo junto? Bom, que rufa os tambores. Vamos ver quem vai ser o ganhador do sorteio de hoje. E o escolhido é nada menos que o Kenji Sato. Kenji Sato, parabéns, Kenji. Parabéns, meu caro. Parabéns. Cadê o Kenji Sato? Tá aí? Tá no chat já, ó. Já tá aí no chat. Kenji, eu vou te mandar neste exato momento aí no... Caraca, eu não consigo copiar o nick do Kenji aqui, mano. Que bagulho bom. Aí me sacaneou. Socializa. Não, socializa nada não, cara. Socializa nada não. Deixa eu pegar aqui o nick do Kenji. Ó, cadê? Vou ter que dar Ctrl-C, Ctrl-V lá na tela, né, cara? Então, deixa eu lá. Ó, já tô te mandando na Twitch, Kenji. Kenji Setes é você? Venha de DM. Não vai não, que é certeza. Você não vai perder só os seus Uniswap não, cara. Não vai perder só seus Uni, não. Vai perder outras coisas também. Kenji, é o seguinte. Tô te mandando no chat, neste exato momento, o link. É de criptomoeda. O Brave. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Eu não gostei do bot novo. Sei. Bote o que me sorteia de volta. Aí fica fácil, né? Aí fica fácil. Kenji, pra você sacar esse Satoshis... Você precisa de uma wallet na Lightning Network. E aí, eu recomendo aqui a Zibidi. É uma wallet custodiada, tá? Mas é uma wallet que é super simples de utilizar. Ela ainda te dá uma gamer tag para você receber e enviar Bitcoin como se fosse mandando e-mail. Então, ela é muito fácil de usar e muito bacana. E aí, você só vai dar uma pistolada com a sua wallet da Lightning aí nesse QR Code. Mas você também pode utilizar a Blue Wallet, pode utilizar Bitcoin Lightning Wallet, Zap Wallet, Breeze Wallet, Moon Wallet, Wallet of Satoshi, qualquer wallet que seja compatível com a Lightning Network, você consegue resgatar esses satoshizinhos. E lembrando que é muito bom acumular satoshis, aproveite a vida para acumular os seus satoshizinhos. Pô, é mega importante acumular satoshis. E eu tô mandando para você também... Bloquitos, não só Satoshis, mas também Bloquitos. Os Bloquitos aqui, ó, são 4.524 Bloquitos do episódio de hoje, para que você possa pegar mais tickets para o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que tá aqui na minha mão. Neste momento, não é essa, tá? Essa é a minha, mas a de você está embaladinha lá. E vai acontecer na sexta-feira. Lembrando que essa é uma edição limitada, super rara. Foram produzidas apenas 10 mil. Eu consegui garantir 5 para sortear pro bloco. Essa é a minha. Terceira. Não, pode ser que seja. Boa sorte. Pode ser que seja aí, a depender da sorte, né? A depender da sorte. Então você pode pegar um ticket aí pro sorteio, caso você esteja inscrito no canal. Ou... Né? Ou pegar mais tickets, caso você tenha bloquitos sobressalentes. É só soltar aí no chat um exclamação sorteio e o bot skatista vai te mandar um link. Entra nesse link e você pode pegar um ou mais tickets e você usa bloquitos para pegar os tickets extra. Tá? Então, se você tem mais tickets... Sato Feels Good menção as moedinhas do bem, eu coleciono igual Tazo. Isso, coleciona Satoshis, cara. Coleciona Satoshis, é muito bom colecionar Satoshis. Quem quiser saber se a Zibid é boa ou não, pode me mandar sets na minha carteira que depois eu respondo dizendo se é bom ou não. É, a gente sabe, é muita bondade, é muita alma caridosa nesse chat, né? Muita alma caridosa. Então tá aqui o sorteio, ó lá, são mais ou menos 360 inscritos que a gente tem, mais, né? 370 inscritos que a gente tem no canal, mas apenas 74 pegaram tickets. Não vacilem! Não vacilem! Sorteio nesta sexta-feira, dia 15 de julho. Dia 15 de julho, sexta-feira, sorteio
da Ledger Nano S Plus, a terceira Ledger Nano S Plus Genesis Edition que a gente sorteia aqui para vocês. Não deixem de pegar o seu ticket. Não vacilem. É só pegar, é de grátis. É só pegar o ticket. Tá? E usa seus bloquitos para pegar mais tickets. Usa bloquito para pegar mais tickets. Então, é para usar. É para isso que você assiste a live, para farmar bloquito. Farma bloquito para usar na live, para usar nos sorteios aí. É para isso aí, galera. Tá? Não perde tempo, não. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Agradeço, super agradeço a sua audiência, agradeço todos os subs, as mensagens, os follows, a sua participação. Obrigado mesmo de coração. Amo vocês, galera. A gente se vê amanhã. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Até amanhã, galerinha. Até mais. Tchau. Fui. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda? Quanto tá? Bitcoin? O que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda. Bitcoin.